Pronto, agora tudo bem. Só coloco aquele slide no momento da sua intervenção e depois tiro, não é? Exatamente. Metes Não. quando eu começar a falar, metes. Quando eu começar a falar do Albino, quando eu disser agora vou fazer aqui uma introdução para homenagear o Albino Medeiros, metes a imagem do Albino, que está a seguir, está bem? Sim. Pronto, percebeste isso. Enquanto eu estiver a falar de Lobo Ferreira e daquilo que ele vai falar, mantém-se a imagem dele sempre. Sim. Eu vou fazer aqui um enquadramento inicial sobre o tema e a oportunidade do tema. O enquadramento disto no Grupo Regional do Sul, em termos de atividades. Depois passo-lhe a palavra, mas eu queria-vos fazer também uma pequena apresentação, mas deixo a apresentação do Lobo Ferreira, deixo ao Chamel. Pode deixar Uma comigo. apresentação mais formal, deixo-lhe assim. De qualquer forma, terei que agradecer inicialmente Sim, claro. Faz Estreia. isso, sim. Pronto. Agradece, agradece e depois Sim. passas-me que eu falo sobre ele e sobre o trabalho dele, sim. Sim. E depois agradeço também ao Mestre Chandel, por qualidade de professor associado e presidente da Associação Internacional dos Jogos, disponibilidade para efetuar a apresentação do colega e amigo, Dr. Lobo Sim, pode ser, sim, ok. Ferreira. Pronto. Outra coisa, João, hoje marcaram o jantar de Natal da minha mulher, que eu costumo ir e vou, e tenho, eu é que tenho que levar a Claro. comida às 8 horas. É assim, se isto prolongar muito para volta das 8, eu tenho que sair aí aos 10 para as 8, um quarto para as 8 tenho que sair, está bem? Mas é nessa altura já estamos depois do discurso dele, estamos no debate. Se o debate continuar por aí fora, eu saio mansamente da coisa, está bem? Não preciso interromper. Certo, depois faço o agradecimento e dizer também que se calhar que as pessoas que, entretanto, colocaram questões que não viram respondidas, que eu não falei disso com o ex-Lobo Ferreira, mas seria de considerar essa hipótese. As Eu pessoas não que sei não se há veem. uma maneira, olha lá, eu acho que há uma maneira de gravar as perguntas ou de, não sei como é que isso é feito, mas de ficar com as perguntas para depois poder entregar para ele responder, não sei. Pronto, é isso que eu ia propor a ele. Gravar, não sei. Vou anotar aqui as perguntas com o ficheiro Ou aberto. anotar, ou tirar um print screen de vez em quando com as perguntas todas, estás a ver? É Uma coisa isso. qualquer que permita. É isso. Eu estava pensando aqui anotar as perguntas e depois colocar a hipótese do Lobo Ferreira respondê-las posteriormente, caso não Pode ser consiga alguma coisa. ter tempo para responder. Ok. Por mim, estou a concordar. Lobo Ferreira, ouviu o que eu disse? Está com o micro desligado. Eu estou de acordo com vocês e mudo a mesmo se decidirem mudar a meio, que é uma balbúrdia, eu sigo as instruções, não tem problema. Pois é. Tenho aqui algum receio de que as pessoas. Fazem é no chat, no bate-papo, pedem a inscrição lá. A pessoa pede a inscrição, escreve no chat, diga assim, Sim, dá sim. uma ordem de sequência, não é? Diz assim, por favor, quem quiser, vá ao bate-papo, diz, desejo intervir, pronto, e põe o nome, não é? Para intervir e põe o nome. Senão aparece Sigma 24, que não sabes quem é. Então chamas pelo nome da pessoa, Luísa Santos, pronto. Tem assim, a ordem de inscrição é o que está no bate-papo, costuma ser assim. Não, mas isso eu tenho assim. A única diferença é que vou dar indicação que as perguntas sejam colocadas no chat. Não, Depois. não é as perguntas. Não é as perguntas. Agora, por exemplo, eu estou a dizer assim: desejo intervir. Ok? Ah, pois, mas Sim, mas vamos, não tinha mas pensado nós tínhamos assim. combinado, ó João Paulo, nós tínhamos combinado que as pessoas metiam principalmente as perguntas no chat, ok? Porque senão vai ser uma confusão que não se consegue pôr para os E dedos. depois ele vai lendo as perguntas e tu vais respondendo. Mas Ok, obviamente permitimos também a intervenção das pessoas. Obviamente vamos permitir. é isso. Ok? Mas eu vou dizer, olha, por Às vezes ordem de entrada das perguntas, esta pessoa, participante tal, com o nome tal, pedindo para se identificar, colocou a seguinte questão. O eu Islã foi respondendo, acho que deixa a pessoa se fazer a questão. tu repetes esta que eu escrevi. Tens de intervir, JP, claro. Mas, Sim. JP, é só para. Até podes apagar isso. Mas, portanto, este gajo é o primeiro, depois tem um segundo. Porque a pessoa, às vezes, escrever, a pessoa diz assim: vou fazer uma pergunta parva. Não quer escrever a pergunta parva, mas quer fazer a pergunta parva. E aí a pessoa pode perguntar a pergunta. Quer dizer, fica mais à frente. Isto é para evitar situações dessas, não é? Por isso é que pedi para escrever. E principalmente para controlar o tempo, porque a minha preocupação é mesmo o tempo. Mas podemos fazer um misto, João Santos. Podemos fazer um misto. Se a pessoa, de facto.
se quiser intervir, ponha lá que quer intervir. Agora, dizemos é logo às pessoas no início, se calhar na tua introdução, que se não houver espaço para todas as perguntas, nós vamos seguindo por ordem. E, portanto, há de haver uma altura que as perguntas ficam por responder. Se tiverem escritas, nós até podemos responder à posteriori, não é? Ou João Paulo. Se não tiverem escritas, a pessoa deixa de intervir, não é? Portanto, não. Podemos fazer esse sistema misto, João. Tipo quatro perguntas do chat, depois três ou quatro pessoas pediram para intervir, intervalando umas com as outras. Pode ser assim? Ah, pois, mas isto tem que seguir uma ordem, não é? Mas é a mesma no chat, ele está a propor bem, o João Paulo. As pessoas que querem pôr a pergunta, põem a pergunta. Outros que não querem pôr a pergunta, identificam-se e dizem, eu quero intervir. Mas tens de dizer isso logo no início, ok? Sim, a minha questão é assim. Não é muito fácil, e por isso é que eu sugeri, foi aceito, não é, que o Xandel depois eu falar, tomasse a palavra e dinamizasse um pouco daquilo. Claro que quem é coordenador da sessão é o João, não é? Então, é o Xandel. De qualquer forma, a parte mais difícil é o pontapé de arranque. E, portanto, às vezes pode ficar uma situação embaraçada, um silêncio, e aí o João lembra-se, oh, tenho aqui uma pergunta que não queria fazer, porque queria dar a outros, o João Santos, não é? Sim. Esse tipo de situação. Mas a parte mais difícil é essa questão. Por acaso, há sessões em que não se passa isso e que, como foi o caso em Caruaru, que acabavam praticamente sempre. Bom, só que nas online que houve em Caruaru, no cirurgião, praticamente não houve perguntas. Portanto, os que estão sentados na sala... Mas, João, nós estamos preparados para isso. Eu estou preparado para intervir com perguntas sempre que se vir que a coisa falha, eu começo a meter... Mas eu não acredito. Pá, temos 80 e tal inscritos. Vamos ter para aí entre 80 e 100, se calhar. Neste momento, 107. E de vários sítios, não é? De vários sítios, não é? Perguntas. De vários sítios, de vários sítios. A pessoa, quando clica no póster, ter-se-ia que registar antes ou não? Sim, tinha. Nós colocámos a inscrição como obrigatória, apesar de, pronto, quer dizer, foi apenas só para o nosso controle. Para o nosso controle, para termos uma ideia do número de pessoas... Eu sei, mas disse uma coisa, por exemplo, eu inscrevi-me por brincadeira, para saber se respondi ao carregar, respondeu. Mas se eu não tivesse inscrito, eu carregando no link, tinha logo acesso. Tem acesso à mesma. Pois, pois. Então deves ter mais. Deve ser mais. Temos acesso à mesma. Pronto, até eu faço essa referência de que as perguntas vão sendo recolhidas por ordem do chefe ou por pedido de intervenção. Portanto, o que chega primeiro, seja ele um pedido de intervenção ou uma pergunta colocada no chefe, é essa que eu endereço. Exatamente. Mas podes fazer mesmo isso assim, sim. Ok. Mas eu acho que tem que ser eu a controlar, porque senão há gente que vai falar e, portanto, daí eu dizer que coloca a questão às dele ou fora, ele responde. Se a pessoa quiser, se a pessoa colocou a pergunta e quiser intervir depois, eu darei. Também com o tempo, vou-lhe dar talvez 5 minutos para a pessoa responder. 5 minutos é muito tempo, não é? Olha, 5 em 5 vão falar 5 ou 6 pessoas. 2, 3 minutos cada pessoa. Controla isso, pá. Senão... Okay. Eu sugeria a outra coisa de sugestão, é que o João fizesse o share do primeiro... Esse slide que está aí atrás de ti, não é? Quando chegasse à hora, faz eu notar aqui... Não, pá, o que é que se passa? Fica aqui a malta sem saber o que é que há de dizer. Ah, mas diz, partilhar convosco este fundo. Não, por exemplo, eu agora... Já sabem que eu estou aqui, mas portanto eu posso. Então, acho que... depende, isso agora depende de vocês. Isto é uma... Sim. A ideia é que os oradores tenham, portanto, os intervenientes estejam sempre com a câmera ligada. Agora, quem colocar as perguntas, se não se quiser mostrar... Não, eu só estou a falar no início deste debate. No início de debate. Imagina que estão 20 à partida. Inicia já, ou fica à espera mais um bocadinho, depois fica assim um compasso de espera, para que a pessoa pode falar uns com os outros. Ah, sim. É só essa parte. Como isto vai ser uma espécie de balão de ensaio para os próximos, não é? É isso. Eu acho que isto está a ser... Tinha uma ideia... Aqui que eu fiz uma apresentação no NEC, aliás, até fiz, outro é mais para engenheiros, outro é mais geral. Eu vou falar um bocado daquela situação da variabilidade climática, etc. Eu estou num projeto agora, se me dá-se várias candidaturas e adoro o caso, a professora Rui Perdigão, que é da professora em Viena e também é professora em Lisboa, que tem a neta Xena, trabalha para a
United States Air Force. Então é toda aquela componente do System of Systems, que acabou por ser uma palavra-chave que é uma das coisas finais, né? Ele fez uma apresentação de 20 minutos, lá. E é toda aquela componente que evita que haja estas cheias no, em Lisboa sem ninguém estar à espera. Ele é casado com uma alemã e foi à alemã, à região do Ruhr, resgatar a família, porque sabia que havia lá uma cheia que se ia prever antes dos serviços meteorológicos alemães terem dado por isso. É um gajo fabuloso, salvou a família, é verdade. No Rui Gabi, talvez o gajo está. E o professor Leitor é muito bom. E agora um dia até podemos esperar falar desse aspecto. Porque também era engraçado criar. Eu fiz assim 18, dentro de um projeto que seria fazer com o seu nome, com o seu mestre de coordenador, com o nosso amigo. Fiz umas 18 webinars com mais pessoas, menos pessoas, etc. E criou. E a parte que é muito boa é ter assim, estilo uma revista, um cordão de um conjunto deles e os passar. Isto é para ser uma vez por mês, é uma vez por semestre, ou uma vez por... Mas eu não sabe isso, mas era para dizer. Depois... Nós pensámos aqui um bocado no ciclo de debates, é uma por trimestre. Porque isto sempre tem aqui uma organização pronto, que dá algum trabalho, então, juntando isto ao resto do nosso plano de atividades, tínhamos pensado numa trimestral. Mas já há imensos temas interessantes que podemos introduzir e agradeço às minhas oferecer essa. Trimestral, isso era uma a cada 3 meses? Uma a cada 3 meses, sim. Sim. Até podemos alterar isso. Estão aqui até quando? Depois o vosso mandato é quando? Iniciou em julho, portanto, 2 anos, terminará em julho de 2024. Ok, são 24, portanto, são umas 7 conferências, né? 7 debates. Sim. A conta sempre depois, o que acontecia é que eu previa, e portanto sempre que concluía, já dizia que o próximo será X. E portanto já estava assim mais ou menos estipulado para a pessoa pôr lá na. Não, não do tema, não custa nada, não do tema, não é mais nada. Depois logo se faz mais à frente. Mas é o nome do tema sobre esses vários. Esses vários assuntos. Sabe que as pessoas podem querer falar aí, por exemplo, sei lá, eu sou do Conselho Nacional da Água, depende um bocado do tipo de debates que vocês esperam. Como a PRH não tem, e nós somos a PRH, não é? Barra NLS, tanto faz. Vocês tomaram a dianteira. Provavelmente pode ser uma dianteira positiva até 2027, quando vocês forem a capital europeia da cultura, né? Então, é assim. Estamos a fazer isso para prevenir e não mais a. Muito bem. Está quase na hora. Está quase na hora. Eu vi o cartaz, está bem? Está quase na hora. Aí é no cartaz, aquele café regalado, fica aqui. É a Teresa. E vai entrar. Eu acho que temos que ser pontuais, não é? Para quando chegar às 6, eu abro a sessão, faço o enquadramento, passo a palavra ao professor Chandel. Para. Vês quantas pessoas estão, mas temos que entrar à hora certa, depois vês quantas estão, podes dar 2 ou 3 minutos ou 5 minutos para virem chegar mais gente. Já estão 14 de momento e temos o Steve. Olha, a Teresa vai entrar e será a primeira pessoa, logo vê se funciona agora. A Teresa, ela está, já está aqui em lista em sala de espera. E temos o na sala de espera, é ótimo. Temos o professor Nunes Correia. Boa. Ah, não, peço desculpa. O Nuno Correia, por acaso, outra pessoa. Temos o Stephen Thomas, que é aquele senhor que quer vender o produto dele. Tem que ser alguém. Vocês receberam aquela minha sugestão de não. Sim. Eu mandei um e-mail a dizer que agradecemos, mas que de facto não está previsto que os participantes possam apresentar slides também. Olha, a Teresa peço, não está simples, não? Não, Teresa, tens que ir ao cartaz. Ah, então eu vou dizer aqui ao João. Ô João, a Teresa está a tentar entrar, mas vai dar para o Nau, que há bocadinho também tinha. O Nau é do PT. E a mim também deu, e depois é que tu fizeste para passar para aqui. Portanto, ela está numa outra sala de espera. Ela está na sala de espera, exatamente. Mas quer que a admita já?
Não são 6 horas. Eu vou, eu vou admitir toda a gente. Eu vou vos tirar só o som, é para não só ouvir muito escuro. Desculpa. Thanks, darling. If you're not understanding any of it and you think I'm talking after you earlier, let me know. Olá, boa tarde. Penso que toda a gente me consegue ouvir. Já tivemos 25 presenças. E a crescer. Portanto, vamos dar então início. Boa tarde a todos. Antes de mais, agradecer a vossa presença aqui, caros participantes, caros colegas, professor João Santos, presidente do Núcleo Regional do Sul, da Associação Portuguesa de Cursos Cívicos. Dou-vos então as boas-vindas a esta primeira sessão do ciclo de debates da APRH, do Núcleo Regional do Sul. Esta é de facto uma das iniciativas do Núcleo Regional do Sul que pretende contribuir para o debate de questões pertinentes na região sul de Portugal no âmbito da temática dos recursos hídricos. É objetivo nosso desta nova equipa diretiva, como posso agora em julho, de levar a cabo um curso de debates de interesse para a região nos próximos tempos, já de se prolongar até 2024. É, de facto, de uma importância extrema, dado a situação em que nos encontramos, e prevemos que este ciclo de debates seja de frequência trimestral, arrancando com esta primeira sessão e prolongando-se para 2023 e 2024. Ora, a previsão do IPCC é fazer um bocadinho rapidamente. Independentemente dos cenários estipulados por este e por outros organismos mundiais, é o de que a Península Ibérica será uma das regiões mais afetadas do mundo no que diz respeito aos impactos das alterações climáticas. Na disponibilidade futura dos recursos hídricos, prevê-se que esta venha a diminuir de acordo com os resultados que os modelos mostram. Pois para ambas as regiões hidrográficas, número 6, 7 e 8, portanto do sul do país, o terceiro ciclo dos planos de gestão da bacia hidrográfica, de facto, já identificaram uma diminuição generalizada nos valores das precipitações e das disponibilidades hídricas superficiais para os períodos de referência e análise. Perante este contexto, e a par com um aumento crescente das necessidades de água ao sul do país, onde assume especial relevo a agricultura, onde podemos constatar que já temos mais de 200 mil hectares de área de água, torna-se urgente a alteração de paradigma com a vista a uma verdadeira abordagem de gestão integrada de recursos hídricos. Permitindo três pilares fundamentais do princípio de Dublin: equidade no acesso à água dos diferentes setores socioeconómicos, eficiência na utilização de recursos hídricos e maior sustentabilidade ambiental. Então, é de facto neste enquadramento que surge o tema da presente sessão, dado que a recarga artificial ou induzida dos sistemas aquíferos permitirá a entes de excedentes hídricos o armazenamento de água em condições, desde logo, muito vantajosas, garantindo os aspectos de qualidade e sustentabilidade ambiental na relação solo-água-biótica. As águas subterrâneas e a gestão da recarga dos aquíferos será, sem dúvida, uma das várias origens de água que teremos que saber integrar e gerir num futuro tanto mais próximo quanto possível. Assim, gostaria de agradecer ao Dr. João Lobo Ferreira, investigador coordenador do MEC, por ter aceito este desafio que endereçámos para abordar a recarga de aquíferos em contexto de escassez hídrica.
que, por sinal, e desde já lhe endereço os meus sinceros parabéns, comemora os 50 anos de uma brilhante carreira, que iniciou em 72 no técnico, enquanto docente, e no NEC em 1973. O professor António Chambel, colega e professor da Associação da Universidade de Évora, ex-presidente da Associação Internacional de Dois Jogos e especialista internacional, agradeço o facto de se ter disponibilizado para efetuar aqui a apresentação do colega e amigo Engenheiro Lofotano. Então, gostaria só de vos colocar aqui um pouco da organização dos trabalhos para hoje, da sequência do modelo da apresentação que fazemos. Vamos ter a apresentação do professor António Chapéu, que passará de seguida e que fará a apresentação do orador colega e amigo, o engenheiro Lobo Ferreira. O engenheiro Lobo Ferreira efetuará a apresentação num período aproximado de 40 a 60 minutos e seguindo-se o debate com a colocação das perguntas recolhidas no chat por orador responder ou, se quiserem intervir, dando indicação de intervenção. Irei seguir a ordem de chegada dessas questões. Por uma questão de organização de tempo. Então, pelo que pedia também à audiência, para ser o mais claro possível nas perguntas que coloquem e para que a intervenção, caso peço efetivamente a palavra, possa ser também o mais curto possível. Havendo lugar à resposta, também irei avisar que será também o mais curto possível para podermos controlar o tempo e não exceder aqui muito as intervenções. Dr. Chambel, passo-lhe então a palavra. Obrigado. Muito obrigado. Muito boa tarde a todos. Em primeiro lugar, queria chamar a atenção do João Santos, que há aqui pessoas no chat a dizer que não conseguem ouvir o som. Portanto, ver se entretanto se consegue resolver esta questão, ver o que é possível fazer, está bem? Iremos eventualmente experimentar aqui algumas condições que parece que não sejam más, as condições atmosféricas que temos no momento, mas agradeço também que me façam essa indicação no chat, sim. Obrigado. Okay. Ora, nós estamos a iniciar, portanto, um ciclo de debates que provavelmente até vai ter outros formatos. Poderá ser mesmo debate entre várias pessoas, estamos ainda a pensar nisso. Mas para esta primeira sessão, e porque foi programada agora em novembro, decidimos procurar uma pessoa que tivesse trabalho interessante na área da hidrologia. E falando com o doutor João Paulo Ferreira, ele acordou imediatamente nesta possibilidade de ser o primeiro orador destas sessões que nós vamos organizar. Ele não precisa de apresentação perante muita gente que está aqui, com certeza um dos principais hidrogeólogos portugueses, com imenso trabalho feito nesta área e reconhecido a nível nacional e internacional, mas em termos gerais pode-se dizer que nasceu em Moçambique e é doutor em Engenharia Civil pela Universidade Técnica de Berlim, investigador coordenador com habilitação do Laboratório Nacional de Engenharia Civil, o LNEC, assessor de Relações Internacionais e coordenador do Gabinete de Apoio a Parcerias de Investigação no Conselho Diretivo do LNEC, conselheiro no Conselho Nacional da Água de Portugal, presidente da Comissão Diretiva, foi presidente da Associação Portuguesa de Recursos Hídricos, APRH, 92-94, galardoado com o primeiro prémio de trabalhos no domínio do ambiente da Secretaria de Estado do Ambiente e Recursos Naturais, chefe do Núcleo de Águas Subterrâneas do Departamento de Hidráulica e Ambiente a partir de 1990 até 2013, assistente da cadeira de investigação operacional no Instituto Superior Técnico da Universidade Técnica de Lisboa, de 73 a 78, e tem sido coordenador de projetos de pesquisa internacionais e nacionais e autor de mais de 300 publicações sobre recursos hídricos. Portanto, isto diz um pouco daquilo que é o doutor João Paulo Lobo Ferreira. A temática que foi combinada foi esta questão da recarga artificial de aquíferos em situação de escassez, porque é um tema que em Portugal é relativamente novo, mas que já se começou a desenvolver internacionalmente há muito mais anos. Eu lembro que o primeiro contacto que tive com a recarga artificial de aquíferos foi na Namíbia, onde de facto eles já faziam isso no ano 2000, com retenção
em pequenas barragens de água que torrencialmente, por vezes, atinge aquele deserto, em leitos secos de rios, retenção dessa água, a água infiltra ao longo do tempo e depois, passado uns quilómetros no mesmo leito, no mesmo rio, há uma série de captações que recolhem essa água, que tem uma qualidade péssima na zona de infiltração, porque até as árvores estavam lá dentro e tudo, mas que depois sai com uma qualidade tal que abastece, por exemplo, só o mundo sem qualquer tipo de tratamento. Foi a primeira vez que eu tive contacto com uma coisa destas e depois disso já vi variedíssimas situações. Uma delas é a Cidade do México, que está, a cidade está a bater exatamente por causa da exploração, sobre exploração de águas subterrâneas. Tivemos vários seminários lá no sentido de tentar perceber até que ponto é que podíamos fazer a recarga artificial dentro da cidade. Uma situação complicada, porque a cidade ocupa todo o vale, toda aquela zona fechada, e não há sítios praticamente para fazer experiências, pelo que os sítios mais prováveis poderão ser eventualmente o aproveitamento da água das ruas, recolhida, a água de precipitação recolhida nas ruas, introduzida em caixões permeáveis debaixo das ruas, e talvez assim se consiga fazer alguma coisa. Creio que não há ainda nada sequer experimental, mas são estas as ideias que estão neste momento presentes. Ou o que eu vi também em Las Vegas, e isto também, por acaso foi antes da Namíbia até, foi em 98, em que eles estavam a fazer recarga artificial também do aquífero de Las Vegas, que também tinha rebaixado já para aí uns 60 metros na altura, por sobreexploração, e começava a mostrar abatimentos de terreno à superfície, que ameaçavam já cortar algumas das autoestradas de Las Vegas, e aí o sistema era diferente, era um sistema de injeção através das captações antigas de água de Las Vegas, ou seja, as captações eram subterrâneas. Depois a barragem Uvra passou a fornecer água a Las Vegas e a partir desse momento os próprios furos que eram de abastecimento passaram a ser furos de reinjeção de água subterrânea. Claro que isto evoluiu muito, em parte na Austrália assistia ao modo como eles injetavam no subsolo águas residuais tratadas a ponto de se poderem beber, né? O engenheiro lá bebeu à minha frente a água retirada de lá, são reinjetadas naquele aquífero e são retiradas através de furos ali nas proximidades e é uma parte da água que abastece a cidade de Perth. Portanto, há aqui várias soluções que podem ser tidas em conta. O João Paulo Lopes Ferreira tem aqui um papel importante porque, se eu não estou enganado, foi o primeiro que em Portugal tentou fazer uma experiência deste tipo. E, portanto, é isso que eu venho aqui demonstrar um pouco e, se calhar, falar muito mais do que a carga artificial de aquíferos. Com certeza vai ser interessantíssima a sua apresentação. Antes de passar a palavra ao Dr. João Paulo Ferreira, eu gostava só de fazer aqui uma homenagem singela a um colega que faleceu já este mês, Dr. Albino Medeiros, um colega hidrogeólogo que todos nós estimávamos, era um self-made man, era um homem que iniciou a sua carreira como faz tudo, como se dizia, o moço de recados da ACAVAC, era a pessoa que ia buscar os almoços e por aí fora. Muito cedo os proprietários da empresa ACAVAC, os geólogos, os engenheiros, repararam nele e no interesse que ele demonstrava cada vez mais pelas questões da hidrogeologia, e o Albino resolveu iniciar o curso de geologia como empregado da ACAVAC, passando assim a assumir, quando acabou o seu curso, a profissão de hidrogeólogo a partir daí. Ele tirou depois ainda um mestrado em Geologia de Engenharia, foi um excelente profissional, um excelente colega, um dos melhores entre nós, que partiu cedo demais, com uma doença terrível, que o afetou, incapacitou tremendamente nos últimos anos. E, portanto, eu queria deixar aqui esta singela homenagem ao nosso colega Albino, que merece tudo. E esteja onde estiver, espero que nos esteja a ver. Muito obrigado. Eu passava então a palavra ao João Paulo para falar um pouco disto, desta questão. João Paulo, pode partilhar. Obrigado. Espero que estejam a ver aqui o ecrã em grande, certo? Agora sim. Obrigado. Começando pelo Albino e continuando as palavras ditas do João Santos e do António Chambel, é uma perda grande. Então,
este debate, esta troca de ideias, claramente teria que ser um abraço ao Alvinho neste momento, onde ele estiver, esperemos que esteja alguns muito positivo, que era, além de um ótimo profissional, um homem bom. Esta situação, o Albino faz-me lembrar um conjunto alargado de outras pessoas que aqui estiveram, Peixinho de Cristo, tantos que nos incentivaram e a mim próprio. E pronto, a escola deixada é essa escola que nós pretendemos partilhar e capacitar pelo mundo fora, de expressão portuguesa e não só. E, portanto, este debate eu vejo como muitíssimo meritório. É a TRH, a Associação Portuguesa de Recursos Hídricos, no seu melhor, o Núcleo Regional do Sul, ao comemorar, digamos, esta sessão número 1, Paulo, com toda a pujança que Évora tem, também, Alentejo, Algarve, Sul de Portugal, precisamente tendo sido atribuída esta Cidade da Cultura 2027. Então começo com uma alegria de dar os parabéns depois da tristeza inicial do Alvinho. Para mim é uma honra estar aqui, por várias razões. Primeiro por causa do tema, segundo porque este debate é algo que eu adoro fazer. Durante uma série de anos estive à frente do Núcleo de Águas Subterrâneas, já vamos ver a seguir, tivemos algumas das imensas contribuições que fizeram e sempre em interrelação com muitos de vós que aqui estão também presentes e que já vi aqui também. Eu vejo também agora de um ponto pessoal um aspecto de felicidade. Comecei, como foi dito aí pelo João Santos, a lecionar no Instituto Superior Técnico da Universidade Técnica de Lisboa, hoje a Universidade de Lisboa, a grande Universidade de Lisboa, em investigação operacional com o professor com tantos amigos, Lourdes Correia, e portanto foi muito interessante podermos ter iniciado também estas pesquisas e, digamos, as partilhas de conhecimento. E também no LUNEC, em janeiro, vai fazer os 50 anos, e eu apresentei-me em 24 de janeiro passado, com 70 anos, e, portanto, continuo aqui cheio de vontade de interagir. E deixando os aspectos mais pragmáticos da resolução, precisamente, do desenvolvimento dos projetos, aos meus amigos do Núcleo de, agora, de Águas Subterrâneas, inclusive, de Águas Especiais, de Obras Hidráulicas. Há 30 anos, precisamente, eu era o presidente da Comissão Diretiva da Associação Portuguesa dos Recursos Hídricos, no meu braço direito, o número 2, era o engenheiro Mário Lino, e, portanto, nessa altura, lançámos algo que eu resolvi pôr aqui neste primeiro slide, os CIUSBAS, que permitia aos países de expressão portuguesa que partilham todos os nossos problemas, de escassez de água, nomeadamente, e das cheias, claro, também, todo esse tipo de capacitação. E aqui fui convidado pelo Brasil, pela ABRH Hidro, a Associação Brasileira de Recursos Hídricos, no mês de novembro, portanto, mês passado, 6 a 11, em Cabo Auro, Pernambuco, para falar na conferência de abertura número 1, precisamente sobre esse tipo de temáticas. E, portanto, o Núcleo Regional de Sul está de parabéns, porque tudo aquilo que nós estamos a desenvolver é útil para os outros, além do nosso retângulo, das nossas regiões autónomas. A gestão da recarga de aquíferos, ou comumente designada a recarga artificial de aquíferos, como aí está dito, contribuirá, do meu ponto de vista, para o cumprimento dos objetivos ambientais e da diretiva quadrada. Já vamos ver a seguir, mais para a frente, como é que isso está escrito. Isso permite uma melhoria significativa dos aspectos quantitativos, o volume de água armazenado, e qualitativos, eventualmente também da limpeza de aquíferos mais sujos, como existe, por exemplo, na Campina de Faro, através dos nitratos, mas também da parte da subsidência, e o João Santos, o António Chambel, há bocado falaram da questão do México, e a injeção de água não será um desafio, estamos procurando evitar, digamos, a continuação da subsidência. O México tem 14 metros,
alguns na catedral 9 metros, e depois tem os assentamentos diferenciais, que são péssimos para a estabilidade das construções. O armazenamento de águas de aquíferos em épocas de excedente era aquilo que eu queria falar. Tentar mudar o paradigma da cheia ser um problema para a cheia ser uma fonte de água para mitigar as sessões de seca que ciclicamente na região mediterrânica vão acontecer. É uma fatalidade do destino, é assim que é o nosso clima mediterrâneo. Secas, cheias, etc. Talvez, e vamos ver a seguir, o precipitation pattern, o padrão das precipitações, vá complicar um bocado isto. Eventualmente ficaremos com uma média equivalente, mas a capacidade de armazenamento subterrâneo, a recarga vai diminuir e o homem tem que intervir. Portanto, aí a recarga artificial, a gestão da recarga da cruz. E, portanto, esta parte é muito interessante e o que eu queria passar aqui hoje, neste debate, isto não é bem uma conferência de apresentação de fórmulas, é o início de um debate, portanto, um ciclo de debates, esta é a temática que me é tão cara. Nós gostaríamos de, através desta recarga artificial de aquíferos, poder melhorar a gestão global dos recursos. A gota d'água que cai é sempre a mesma gota, quer vá lá embaixo, quer venha à superfície, quer tenha estado à superfície, e não há uma distinção entre superfícies e superficiais águas neste termo. É uma gestão integrada dos recursos. É interessante ver, e puxando agora que eu mostrei o 15º SINUSBA e o 16º Simpósio dos Recursos do Nordeste, eu fiz há 2 anos, por convite da Associação Brasileira de Recursos, esta palestra magna, Experiências Internacionais de Convivência com a Escassez de Água. Isto foi há 2 anos, portanto, foi em 2020, e agora estive lá de novo nesta conferência introdutória. Quer isto dizer que nós, portugueses, temos um potencial muito bom de comunicação e uma capacidade científica de nos fazer chegar a par dos melhores e dialogar com eles. Muitas vezes o que falta é o que acontece nos focos florestais, o que acontece, digamos, no aeroporto de Lisboa, é a tomada de decisões. Isto que estou a dizer aqui, como sou membro do Conselho Nacional da Água desde que fui presidente da PRGAI em 94 e continuo a ser, disse diretamente ao seu ministro. E tem que haver uma vontade de implementação do quantitativo científico disponível que nós estamos a passar para os outros países e que relutantemente não queremos, neste momento, dar um passo em frente. Tenho boas notícias. No Conselho Nacional da Água estamos a fazer para o seu ministro este livrinho, Medidas Sustentáveis para Evitar a Escassez de Água em Contexto de Secas Prolongadas, novembro de 2022, está num draft de segunda versão. Meu amigo secretário do Conselho Nacional da Água, Poças Martins, quem está a tratar disto. E este tema, pela primeira vez, abertamente, e de uma organização, digamos, do Estado, o seu ministro é o presidente do Conselho Nacional da Água, tem esta recarga de aquíferos à cabeça de várias partes do texto. Portanto, estamos todos de parabéns disto ter sido conseguido fazer. Para esta discussão aqui que segue, eu gostava de focar 5 tópicos que aqui estão, não vou tratá-los todos, não vou tentar ser exaustivo, vou tentar fazer um voo do azul do que não ocorre durante esta sessão para debate. Investigação científica e cooperação internacional é o que eu tenho dito até agora. Vamos ver depois mais precisamente aquilo que alcançamos. Estudos do UNEC em águas subterrâneas, portanto não sou eu, a minha equipa, que contou com umas 30 pessoas que vieram de várias partes do mundo, da Holanda, da Alemanha, de Itália, sei lá, do Luxemburgo, iniciar os seus doutoramentos aqui connosco. Neste momento temos um alemão e a Teresa Leitão, que está aqui também a nos ouvir, do MEC, desse que eu falei, Recursos Hídricos e Obras Hidráulicas, é uma das co-orientadoras do alemão cá, Man-Made Soils, para conseguir promover, através dos nossos modelos reduzidos, matemáticos, neste caso reduzidos, a poluição eventualmente que chega para a recarga, removendo esses poluentes. Uma tese de doutoramento feita aqui para a Universidade de Darmstadt. Impactos das alterações climáticas, vou falar um bom bocado, gestão da recarga de aquíferos é aqui que nos traz aqui, e sugestões de mitigação de cheias e secas no sul de Portugal continental. Um tom, a ousadia de passar isto aos nossos irmãos de África, da comunidade dos países de língua portuguesa, e também para o Brasil, e por favor, porque cada um
desses países, está muitíssimo bem orientado. O nosso amigo que aparece aqui nesta foto à direita, Manuel Quintino, é atualmente membro do governo de Angola, totalmente dedicado a estas causas das águas subterrâneas. O professor Gabriel Luís Miguel, que aqui está também, e nós passamos esta informação não apenas no Brasil, está a Teresa, estou eu, professor Jaime Cabral, Susana Montenegro, biólogo civil, da Universidade Federal de Pernambuco, aqui com a Guiné-Bissau, com a senhora ministra, e com Zé Luís Albuquerque, filho do Instituto de Pesquisas Tecnológicas de São Paulo, é o NEC de São Paulo, digamos assim, e também com o Gabriel Adão de Angola, com a Inúcia Valdez, que está aí, que era diretor-geral de Recursos. E um aspecto que é interessante é que este símbolozinho que temos aqui no canto superior direito foi um convite de Angola para falar sobre escassez de água no início deste ano letivo da Universidade da Cristina. E nós desenvolvemos aqui no LUNEC, temos relatórios do LUNEC e aqui também pago pela cooperação portuguesa e pelo Southern Africa Development Corporation, essa ADCC, e digamos, precisamente um estudo na zona de escassez, praticamente precipitação zero na Foz do Cunene, e desde 2000 e tal milímetros no norte, e ao lado temos o Povolai também, e portanto esta área é da área de Portugal continental, 90 mil quilómetros quadrados e 14 mil na Namíbia. Desenvolvemos e vamos ver a seguir também com esses livros com a Associação Brasileira de Recursos Hídricos, o Sustentável dos Recursos Hídricos em Regiões Semiáridas, sempre a escassez, águas subterrâneas, aqueles costeiros aluvionais, etc. E, portanto, o que eu gostava aqui de falar era prestar também uma homenagem à TRH pela sua dinâmica que este ciclo de conferências mostra claramente, e nós temos aqui potencialmente, eu não tive a ver quem são, amigos de Moçambique, amigos de Cabo Verde, amigos de Angola, amigos do Brasil, portanto, estão irmanados aqui connosco, e desenvolvemos, especialmente em Caruaru, este 2022, o próximo será 2023 ou 2024 em Moçambique, e o início foi em 94 em Portugal. E andámos a circular também por Cabo Verde, por Angola, por Benguela, e portanto, junto ou não com outros simpósios, neste caso o 16º, e, portanto, o que nós estamos aqui a dizer é aplicável não apenas a Portugal, mas também aos outros países. Porquê? Porque aquilo que o planeta Terra, numa altura, tinha, que era, no seu topo norte, uma espécie de coroa de santo, chamado jet stream, por gelo das calotas polares, vai ter, eventualmente, e infelizmente, lá para 2030, ou um bocadinho mais tarde, se correr tudo bem, mas 2030, as calotas polares reduzidas a uma área de 1 milhão de quilómetros quadrados, ou seja, a área de Angola. E a partir daí diz que o Oceano Ártico é um oceano cap-free, deixou de ter gelos em condição suficiente. E o que é que acontece? É que essa auréola de santo à volta da Terra passou eventualmente a oscilar. E um fator importantíssimo aqui é o fator P. Não é precipitação, não é pressão, é persistência. Porquê? Porque essa auréola, ou seja, o jet stream ou algo parecido com isso, passa a ir para baixo, ir para cima, e tem uma oscilação que não se conhece ainda muito bem, mas o meu amigo Rui Perdigão, que dá aulas em Viena, no System of Systems, tratou disso e entrou nas palavras de ordem de Caruaru, do cirurgião em Caruaru. System of Systems, compreender o que é compreensível neste momento. E é muito mais compreensível do que aquilo que a gente supõe. Ou seja, as cheias de Lisboa, onde houve uma vítima, poderiam, eventualmente, com conhecimento científico, ter sido dado o alerta antes do que foi dado o alerta, tal e qual como esse meu amigo, o Ricardo, foi à Rua de Vito retirar a sua família, casado com uma alemã, da região do Rio, antes dos meteorologistas alemães terem dado o alerta. Portanto, não é só Portugal, é no resto do mundo. E o que acontece é que se nós virmos este Special Precipitation Index que nós temos aqui, que são as áreas azul dos anos úmidos, e temos as áreas a verdinho claro e a amarelo as médias, e a vermelho as zonas de seca. Há aqui uma seca, uma região com seca, isto é desde Bragança a Castro Marim, e parece que se mantém uma alternância entre zonas úmidas, os azuis, e as zonas mais secas, os vermelhos. O que acontece é que, aparentemente, e nada disso que eu estou a dizer é uma certeza, estão a ser em área e em dimensão acrescidas.
Outro dia, nos Estados Unidos, daquilo que eu estava a dizer, da circulação nova, granizou e nevou em todos os Estados Unidos contíguos, 48 estados, exceto Califórnia e Flórida. Porquê? Porque esse alargamento regional é complicado. E nós verificámos isto aqui. Ou seja, se nós tivermos este conjunto de secas mais alargadas, e se o tal precipitation pattern, a intensidade de precipitação, caíram outro dia em 3 horas em Lisboa, portanto há 2 ou 3 dias, 48 milímetros, ou em 3 dias 10% da precipitação de Lisboa, mais 10%, uns 800 milímetros, e foram os 80 milímetros, portanto foi isso que caiu. Ou seja, a força da precipitação, a intensidade, obriga-nos a dar engenheiros e hidrogeólogos passos significativos em frente. Nós fizemos, sem ninguém nos pedir, foi voluntário, quando estudámos o plano de bacia do Tejo, portanto para os anos 2010, quero dizer, e para as bacias do Oeste, aqui para o Aquífero do Torres, com um dos cenários que nós estimámos, o que é que acontece em relação a hoje, nos anos 2071 a 2100. Lembram-se que eu disse que fui assistente, monitor e assistente da Cadeira de Investigação Operacional. E aqui trata-se da análise bias, análise a pré-posteriori. Imaginemos que já lá estamos, isto aí está a acontecer, não estamos agora, estamos lá, já lá estamos nisso, com um comboio que nos leva intergalacticamente até lá este ano, e verificamos que a recarga está mais azul. O que é que corresponde ao azul? Corresponde a uma perda natural de precipitação, a tal recarga natural que sempre ocorreu, de uns 50%. Ou seja, se não fizermos nada, essa precipitação, que cai de uma forma diferente, muito mais intensa, faz com que os solos fiquem mais úmidos, haja mais cheias e menos recarga. O que é que nós temos que fazer? Mudar o paradigma das cheias ser um problema, e já estão no Tejo as cheias de Lisboa, e essas cheias no Algarve também vão para o Tejo, em Albufeira, para o Atlântico, etc., para o mar, desapareceram. E fazer um banking account, fazer um armazenamento dessa água, tal e qual como fazemos, especialmente nas barragens. Só que os sistemas aquilo não têm sido feitos cá, nem sequer na Europa, muito. E nós vemos que a natureza e os nossos balanços matemáticos nos permitem fazer isso. E essa água que pode vir, vem de onde? Bom, essa água pode vir de várias fontes. Uma delas, que é óbvio, é toda aquela área que nós captamos e que nós depois consumimos, trabalhamos e rejeitamos, mais ou menos tratada, no meio ambiente. A água que chega a Lisboa, no Tejo, que nós captamos, por exemplo, lá para Almorol, não é? Já percorreu várias casas de não sei quantos espanhóis e já foi rejeitada de novo no sistema hídrico. E quando chega aqui ao Tejo, essa água já passou por várias etares ou fábricas de água, como hoje se diz, o perfil, e portanto temos essa reutilização. Essa água vai toda para o Tejo, ou essa água, depois de semi-tratada ou devidamente tratada, é utilizada? O problema é que na Europa somos todos ricos e não conseguimos tratar essa água. E em 2006 nós tínhamos valores muitíssimo baixos de reutilização comparados, por exemplo, com Israel, que tem 80%, e obviamente tem uma escassez de água que toda a gente conhece. E, portanto, o que é que a União Europeia pretende? Este é um slide, eu estive lá, digamos, em reuniões em Bruxelas, para ver se usa também a gestão da recarga de aquíferos, que causa algum problema a Portugal e a alguns outros países. Convidaram-me a falar sobre isto em Bratislava, para todos os 28, na altura, Estados-membros da União Europeia, e houve a Áustria, Alemanha, Inglaterra, que me perguntaram ao fim de 45 minutos, e a qualidade da água? É essa a tese de doutoramento que estamos a fazer no LEC. Man-made soils para a qualidade da água. E a qualidade da água, obviamente, que é um fator condicionante que nós tomamos em atenção. E, portanto, a APA Ambiente, seja ela a central ou a regional, pode ter em conta que nós, engenheiros, nós cientistas, nós universitários, tomamos isso em conta como se fôssemos bons amigos da água, quantitativo e qualitativo. E Portugal tem os 2%, nesta altura provavelmente poderá estar diferente agora, começou-se com a reutilização da água tratada, com o protocolo de entrega, que qualidade da água entregue, o protocolo dos que recebem, que água é necessária para o tomate, a hortaliça, os alfaces, ou para os citrinos, são águas diferentes, e portanto, de parabéns, também foi um dos dias dos meus anos, 200 pessoas a baterem
spawners do Luís Manzano na APA Ambiente, em Alfa Regido, e Pimenta Machado, que estava a coordenar a sessão, os parabéns, eles bateram as palmas, e essa componente da água residual tratada nas fábricas de água vai começar a ser feita aqui. E então, em relação à água normal, à água das chuvas, essa parte ainda não está a ser feita e tem que ser feita obrigatoriamente. Tenho aqui o meu amigo Zé Paulo Monteiro, que está aqui também a participar nesta sessão, a quem eu dou, digamos, as boas-vindas, aqui de costas. E uma das ideias que surgiu de vários projetos que nós tivemos, o Gambardino, que está aqui à cabeça, e a Catarina Diamantino fez aqui uma tese de doutoramento no UNEC e na Universidade de Lisboa, e a ideia surgiu, nossa, aqui no UNEC, de por que não usar os telhados, a água dos telhados, das estufas, fontes de água. É esse o título que estava, fontes de água, como fontes de água. Water sources. E o que a gente vê é que estas águas vêm daqui, canalizadas para o chão, daqui fluem diretamente para o Rio Seco. Este é o nome do Rio Seco, porque o Rio Seco só corre água dois meses ou três meses por ano, dois meses talvez, se vai parar daí a pouquinho de tempo fora. E se a gente reutilizasse essa água, inserindo-a nas noras, neste caso para limpar os 300 miligramas por litro de nitratos que existem aqui, eu existia, não tenho os valores agora, que é pior do que em Gaza. Bom, e o que é que acontece? É que nos outros países nós fizemos já, e agora estou aqui a puxar estes do Brasil, estes livros em que somos coautores, eu, a Teresa, a Manel de Oliveira, que também está aqui presente, com outras pessoas que eu já referi antes, e vemos que a situação de escassez é geral, portanto isto é algo que afeta todos, e eles já estão a fazer umas 600 barragens subterrâneas. Honra ao professor Almir Cirilo, que foi do governo do Estado de Pernambuco, que desbloqueou isso, fazendo nos baldes aluvionados cortes profundos, 5, 6 metros, com retroescavadoras, às vezes faça barragem num dia, bloqueia-se com argila ou com esses geotextas e leva-se o nível freático. E estas zonas do Agreste, áreas que estão-se a tornar em zonas verdes que exploram e exportam frutas e outras, digamos, vegetais para várias partes do Brasil e também para a Europa. Esta água é depois armazenada, digamos, em poços, sobe o nível freático, eles usam eventualmente em várias ribeiras, leitos do Alentejo, isso será possível fazer, mas é necessário fazer um estudo apropriado. Águas dos tetos das estufas das casas, como as açuteias que havia em tempos no Algarve, são reunidas em caçambas, em postos amazonas, etc., nestas zonas. E nós passamos essa imagem para os vários países, e esta da União Europeia, como está aqui esta terra gritada, foi passada na conferência de abertura da Universidade Agostinho Neto em Angola. E o que é que a União Europeia diz, e o Research and Innovation Days 2020, setembro de 2020, em Bruxelas, o que é que deve ser abordado e como é que devemos abordar isso? É uma guia de orientação. 3 I's, 3 T's e 3 C's. E o que é que isso quer dizer? Que a inovação, a passar o conhecimento científico à prática, pôr os pés no chão, tem que ser feito realmente agora, porque realmente a situação é complicada. E temos que ter infraestruturas, obras, e o impacto além do local tem que ser global, porque vai ser feito em muitas partes. Claro que temos que estar do lado das populações, do lado dos agricultores, do lado das autoridades da água, e, portanto, temos que ver que tipo de situações vão ser mais graves ou menos graves em várias partes do planeta, e a economia circular tem que ser aplicada, obviamente, à água. Curiosidade científica é o que nós mostramos através dos nossos projetos, que vamos ver a seguir. Os direitos humanos de terem água, penso que é algo que todos reconhecem desde os objetivos do milénio, não é? E a colaboração e interconexões é aquilo que a gente quer fazer. Nesta altura, como nós mostramos aqui no 13º seminário das águas subterrâneas, eu queria alargar estes parabéns que eu dei no início, digamos, à PRH, também ao UNEC, que faz agora 75 anos, e à minha equipa, que neste momento tem a Teresa Eira Leitão, Manel de Oliveira, Maria Unia Lenovo, Tiago Martins, Maria José Henriques e o Marcelo Horowitz, mais um outro conjunto de pessoas que são bolseiros de projetos, e eu vou estar entre vós até 28 de fevereiro, porque sou neste momento do H2020, projeto comunitário
março ou luto, que é o tal que Marcelo Horowitz está desenvolvendo doutoramento, com a orientação da Teresa, o Knowledge Dissemination Coordinator. Parabéns pelo apoio que vocês têm dado a Portugal nas águas subterrâneas. O março ou luto é algo de tão interessante que na base da folha da Alemanha, de Darmstadt, quem aparece no folheto base é precisamente a nossa experiência no Algarve. Existe um conjunto de países alargados que aqui está, desde Israel, Alemanha, Grécia, etc. E a fotografia escolhida pelos alemães foi Mark Logging and Infiltration Experiments em Algarve, Portugal. Este óleo aqui da camisa sou eu. E aqui também na página da internet, onde eles pegaram um conjunto de pessoas para dizerem Meet the Marsolute Principal Investigators. They reflect about the usefulness of MAR as integral part of an integrated water resources management. A nossa vontade é que isto também, neste momento, passe para Portugal. E a União Europeia tem ajudado a fazer isto. Temos agora os nossos colegas que apareceram ali, eu lhes dei os parabéns, precisamente em mãos, um projeto prima, Partnership for Research Innovation in the Mediterranean Area, acabado de começar sobre a tentativa prima on benefit sharing for managed aquifer recharge in the Mediterranean region. Portanto, continuamos a financiar via Fundação da Ciência e Tecnologia e, portanto, agora temos que passar à prática. Pegando um bocadinho no que eles fazem, mas não vou desenvolver muito, porque esta parte não era a parte que me interessava tanto, o que é a recarga de aquíferos? A recarga, a management aquífero recharge, a gestão da recarga de aquíferos, a recarga artificial, alguns dos nossos parceiros não gostam muito, mas, portanto, é inserir água do nosso ciclo hidrológico deliberadamente lá, natural ou já tratada após as fábricas de água. Para quê? Para melhorar a disponibilidade dos recursos, quantitativa e qualitativamente, nas alturas de escassez. Lembrem-se do fator P da persistência. E a Austrália teve 7 anos, ou 5 ou 7 anos, de secas prolongadas e deu-nos um aviso. E quem pode ser os beneficiários? Este slide é da Traxa de Madrid, que é um dos parceiros que nós temos, que diz praticamente todos. A agroindústria, as companhias de abastecimento de água, as águas do Alentejo, as águas do Algarve, digamos a EPAL, todas esse tipo de águas, as companhias de desalinização que se falou agora, em Abu Dhabi, a água é tratada e aposta no sistema aquífero, é mais, menos densa que a água, é que a água mais salobra que está no interior da Abu Dhabi, flutua, e técnica holandesa, duas captações, uma de água acabada de chegar e outra de água natural, fazem que o ponto de rebaixamento, um para baixo e outro para cima, se anulem e se possa retirar da água que sobrenaga a água salgada 95%. Portanto, temos barragens subterrâneas e aquíferos. Depois os campos de golfe, etc., lavagem de estradas, etc., que temos por aqui. Um dos aspectos interessantes é que neste projeto Marsol do FP7, nós fomos fazer um relatório que está aqui, Groundwater Protection and Preservation, Results from the Survey of Portuguese Farmers, nós no NEC, a Universidade do Algarve, e chegámos à conclusão, que aqui está escrito, que eu não vou ler, de que os agricultores nos diziam, olha, eu não me importo de pôr 1 a 75, são vários inquéritos, vários agricultores, fizemos em Alcantarilha e fizemos no Patacão, fizemos em Faro, fizemos em Alcantarilha, as águas do Algarve e a Direção-Geral da Agricultura e Florestas foi muito interessante, com as associações de regantes, e disseram, na próxima seca, não nos falta água, nós pagamos uma média de 15 euros por mês na conta da água, mas por favor ponham a vossa técnica no chão, a vossa técnica da recarga artificial. Não conseguimos que isso ainda fosse para a frente, porque há obstáculos que eventualmente agora vão ser vistos e talvez possamos, de facto, ultrapassar um bocado essa não passagem de inovação à prática. Neste projeto Agrimar, temos de novo aqui Portugal e temos uma série dos outros países, e temos aqui, desse projeto Prima ou Agrimar, um conjunto muito alargado de sítios do mundo onde já temos essas soluções implementadas. No portal do IGRAC, o International Groundwater Assessment Center, que está sediado, salvo erro, em Delft, na Holanda.
Em Portugal tem aquele pontinho que eu acabei de falar no sul. Tem um pontinho. Pronto, talvez vá ter mais pontinhos, se temos a curto prazo, mas tem aqui um pontinho. E esta conversa, este debate, é para dizer como vamos fazer o novo aeroporto, desculpa, como vamos fazer o mar, como vamos acabar com os incêndios florestais. Quer dizer, como é que vamos passar à prática? Porque conhecimento que nós temos do projeto Gabardino e do projeto Marsol, fizemos umas centenas de metros quadrados de várias bacias, escavámos até 7 metros removendo, e esta é a água com miligramas por litro que nós temos na Campina de Faro. Nesta altura tínhamos aqui águas nestes vermelhos, que são da ordem de 300 miligramas por litro, eventualmente agora é diferente. Fizemos estudos que eu vou mostrar rapidamente à frente, de condutas com quilómetros, para que a água existente nos anos úmidos, após o enchimento de louca, de funcho e do arado, possam ir encher as águas subterrâneas do Querença-Sil. Já falo mais à frente disso. Na IWA, a vertente não foi, obviamente, a vertente agrícola, foi a vertente urbana, e nós, mais uma vez, apresentámos os estudos que fizemos. Esta é a mesma bacia de Abcado, que tinha aqueles 7 metros de remoção, digamos, das zonas impermeáveis, tapado, nem se percebe que aqui existem bacias de infiltração em baixo. Mas fizemos ensaios em, nas famosas dezenas, centenas, se calhar, de noras que temos espalhado na região sul do país, e furos de meio metro de diâmetro, que não são tão possíveis de infiltrar 17 metros de coluna de água num dia, um edifício de 7 andares ou 8 andares que se infiltra num dia, 500 metros cúbicos, praticamente conseguimos com furos especificamente feitos com efeito de meio metro. E então, o que é que pretendemos? Que essa recarga dessas bacias, não somos totalmente favoráveis à água diretamente posta nos sistemas aquíferos, mas achamos que deve ser removida eventual poluição através da zona não saturada do solo. Portanto, é o realce que eu faço aqui. Não somos apologistas da inserção direta da água, digamos, no subsolo, a não ser que seja água com tratamento terciário, e devemos fazer este tipo de bacias. E, por exemplo, aqui, através de um slide grego dos nossos parceiros, vemos que existem furos para a zona vadosa, ok? Depois temos a percolação que limpa, eventualmente, potenciais poluentes, bacias de recarga, bacias com barreiras que dificultam a saída e favorecem o enchimento e depois a captação dessas águas. E isto está a ser aplicado, de facto, aqui nosso parceiro italiano, as águas que vêm dos Alpes. As águas são infiltradas nesta zona de infiltração, numa curva do rio tem uma barragem, essa barragem fica cheia, tampona-se, e progressivamente vai ser aberta a comporta para que nós possamos ter, nestas zonas agrícolas, sistemas de infiltração de água que vão recarregar os aquíferos que os agricultores, a agricultura, fez baixar os níveis piezométricos. Portanto, isto é o que está a ocorrer neste momento em Itália. Em relação ao sul, e vou agora passar um bocadinho mais rápido, nós temos aqui este livro do Pro Waterman, que foi feito com a Universidade Atlântica, com pago pela FCP, pela Universidade de Lisboa, do Estado do Minho, do NEC, e que era o conjunto dos ecossistemas, portanto, a componente social, mais a componente toda da hidrogeologia, de forma a perspectivar uma gestão integrada dos recursos hídricos de projeto para obra. O que aqui vemos é, não no Algarve, mas no Alentejo, a bacia de Melides, e eu vou passar aqui à frente, uma equipa vasta, destas vastas, digamos, a instituições, apresentámos também o 11º Sinusba, e nós, neste momento, dominamos praticamente tudo aquilo que a gente precisava. Temos belíssimos modelos digitais de terreno, temos modelos conceituais, temos modelos matemáticos que nos prevêem, digamos, a linha piezométrica, as variações, se tivermos variações piezométricas, belíssimas, digamos, análises. O Manuel de Oliveira e o Emílio Novo trabalharam nisto, temos aqui Novo e Oliveira, precisamente, e nós o que é que aqui queríamos? Queríamos que as águas da Lagoa de Melides, em agosto, com a massa de pesticidas e poluentes fertilizantes, não fosse aberta diretamente para Melides, causando eventual morte de peixe, mas passasse por uma bacia de infiltração
a recarga artificial aqui para limpar a água antes de chegar ao meio hídrico superficial. E aqui também fomos fazer as análises para 2070 a 2100, o que é que vai acontecer? Temos aqui vários cenários e realmente temos aqui implicações que nós vemos aqui do escoamento direto superficial e também da recarga da crise. Portanto, prevemos que isto vai acontecer, fizemos o mesmo para o Crença Silves, temos nas mesmas reduções, ou seja, ou fazemos ou realmente os nossos netos, filhos netos, vão ter problemas seriíssimos. A parte positiva é que dos planos de bacia, e o Lenec fez aqui uma contribuição para vários planos, esse é o do teste das Ribeiras do Oeste, temos 1.200 logs de captações em que nós sabemos praticamente tudo o que existe abaixo do solo e quais são os sítios onde nós podemos colocar. Aqui um exemplo feito para a região Oeste, dos vários sistemas aquíferos, ou seja, temos uma massa crítica de modelos que nos permite dizer, inclusive, com esta entrada de água em Ferreira do Alentejo, no outro estudo apresentado na China, a gente anda a apresentar isto pelo mundo, a Zemo Internet, um projeto que a gente aqui também teve, quais são as rotações de culturas, com água do meio do Alqueva, do transvaso do Alqueza para o SAD, para forma a chegar a 50 miligramas por litro à saída, digamos, desses campos, para cumprimento da diretiva, claro, transporte, modeling, vários cenários. Neste projeto que aqui temos, da gestão da recarga de aquíferos, temos Espanha, temos Itália, temos Alemanha, temos um conjunto de situações, eu falei um bocadinho atrás, e o que eu queria aqui dizer é que os vários países já têm, isto é o nosso Portugal, que fizemos as experiências, mas todos os outros, incluindo Arenales em Castilha e León, vai a ministra ou o ministro fazer, digamos, a corte das fitas para os novos sistemas, para a agricultura dali, Carrancinho, etc., Segovia, Norte de Madrid, temos no Llobregat, temos em Brenda, Itália, que eu falei há pouco, na Toscânia, e claro, temos muito, digamos, em Israel também. E as várias fontes de água e as técnicas de inserção são fartamente conhecidas. Aqui está em cima precisamente o que nós fizemos, os nossos ensaios com traçador para ver onde é que essa água se dirige e qual é o tempo de percolação para entrar nos modelos matemáticos. E aqui, parabéns às águas do Algarve, porque nos ajudaram a comprar este pequeno território, salvo erro, a um inglês, por uns milhares de euros, para que o LANEC pudesse fazer, no âmbito do Mar Sol, os seus estudos. O que queríamos fazer? Inserir as águas saídas de São Bartolomeu dos Sines aqui, antes de chegar à Ribeira da Alcantarilha. Várias bacias funcionam em paralelo ou em sequência, e nós temos aqui, a Teresa que está aqui pode dar depois, se houver interesse de levar mais respostas, a água que entra e a água que sai das várias bacias, e temos uma quantidade muito grande de análise desses valores. Em relação à quantidade, passa-se algo muito semelhante. Nós temos aqui um ano de seca extrema, que é este ano 2004, em que houve captações aqui na zona da Foz do, digamos, do Arada, aqui, portanto, isto aqui é por Timão para baixo, não é? E houve, digamos, esta condutividade que é indício de intrusão salina por, digamos, sobre-exploração aqui. E nós temos 50 hectómetros cúbicos de sobre-exploração. Mas, uns anos antes, isto é 2004-2005, precisamente em 2000-2001, nós tivemos um excedente hídrico, depois de Odeloca e Funchal estarem cheios, portanto, Arado propriamente também, tivemos um volume de armazenamento significativo, tivemos uns 156 hectómetros cúbicos que foi para o mar. E a pessoa pergunta, precisavam de 50, tiveram 56, ganharam 56 milhões no total lote e agora que precisavam de 50 milhões, onde é que eles estão? Foram para o mar. Caramba, foram para o mar? Sim, foram para o oceano, mas deviam ter ido para o mar, para o Manager Quiffery Charge. Portanto, a nossa ideia é isso. E depois desenvolvemos aplicações no Gabardino, no projeto Gabardino, que nos diz, e onde é que eu devo localizar em função de vários parâmetros hidrogeológicos e distância à fonte d'água, o nosso. E vimos aqui, provavelmente, em fonte de Loseiros, e aqui na Campina de Faro. Então, até sabemos onde é que podemos colocar isso. E sabemos que este Gabenchim pode ser não apenas a componente
natural, que é o que eu apresentei atrás, mas também a económica, que se apercebe ser provavelmente mais barata que a superficial, das barragens que, nesta fase, comigo, penso eu erradamente, defendo novas barragens úteis no Conselho Nacional da Água, sendo um homem das águas subterrâneas, mas também a componente social. E, como eu disse, fizemos ensaios imensos, que trouxemos condutas muito grandes de furos das próprias águas do Algarve, e injetámos 90 horas um volume de água de 170 metros cúbicos, o que dá uns 4 mil, digamos, metros cúbicos que a gente fez por dia, e essa zona é possível, sabemos que é possível, não sabemos quando é que essa água vai, porque não foi possível o LUNEC fazer, a não ser que se criminalizasse o presidente do LUNEC pela inserção de uranina no sol, e portanto fomos à geofísica, porque eu não quis que houvesse um problema qualquer em que o presidente do LUNEC tivesse que ter esses problemas, e nós temos aqui um conjunto, portanto, de steps, de quantidades de água que se infiltra em vários sítios, portanto, sendo crença simples, mas também aqui através dos ensaios de traçador na Campina de Faro, ok? E, portanto, eu só queria agora focar e passar muito rápido, em 5 minutos que eu tenho aqui disponíveis, a mesa redonda apresentada no Ciclus da Comissão Tecnologias Sociais para Fortalecimento da Capacidade Adaptativa. Como é que retiramos as barreiras que existem à implementação da ciência no campo? Eu fui falar com amigos meus, psicólogos e de sociologia, e dizia, mas para quem é que tu estás a falar? Quem é que são? São empresários? São políticos? O que é que tu pretendes? Eu disse assim, pretendo que esta tecnologia vá em frente, tomando em atenção tudo aquilo que é pertinente levantar, por exemplo, as associações de proteção do ambiente, pelas zeros. O que é que eles dizem? Eu vou considerar como pertinente aquilo que dizem. E vou tentar limitar essas consequências. E no fim, o que eles diziam é, seria importante fazer um brainstorming para se conseguir ter previamente uma ideia dos obstáculos e das características das pessoas que podem protagonizar esse projeto, ok? Portanto, este brainstorming é isto que a PRH também está a fazer, isto está de parabéns. E depois fui ao meu filho André, André Lopes Ferreira, que é psicólogo, e disse, tem que haver uma inserção de pessoas ligadas à própria problemática, fazê-los compreender para que eles sejam um agente motor, como aqueles 15 euros, para passar à prática essa nossa situação. Temos imensos conhecimentos, e Portugal está de parabéns por toda a sua capacidade, que passa agora à volta do azul, por exemplo, aqui o lote das águas subterrâneas, a caracterização quantitativa de uma montanha de furos, os declínios das piezometrias que aqui estão, a quantidade de água química em estado bom e medíocre nesta altura, 2010, não estou a dizer que hoje seja igual, isto era na altura 2010, quem não está bem bom, o quê e porquê que existem essas zonas mais altas e vemos, por exemplo, que as pressões são da agricultura, temos aqui um aterro sanitário que me mostra que os nitratos são sempre iguais e temos aqui a inserção dos nitratos que provocam uma subida e descida e, portanto, a gente sabe de onde é que vem essa poluição e como é que a deve obviar que aqui está. Esse aspecto que é importante, e a PRH aqui está a mostrar isso, projetos educativos e formativos, projetos de reabilitação, projetos de investigação, e essas medidas adicionais são absolutamente necessárias, e estou só aqui a focalizar o texto que nós fizemos a intervenção aqui, isto era para Brasil, e português do Brasil, coleta de dados secundários, etc., portanto, temos capacidade de fazer tudo isso e agora gostávamos que este Manage Aquifer Recharge, as pessoas que aqui estão numa apresentação agora, há umas semanas atrás, ao 16º Seminário das Águas Subterrâneas, também fosse uma solução em Portugal para mitigar esta situação. Voltando a ver, digamos, a mancha do mundo e voltando a ver as técnicas que nós temos aqui para executar essas inserções das águas, nós temos aqui, se nós formos atrás, temos aqui uma montanha de potenciais soluções, não é? Excesso de irrigação, flooding, filtration ponds, barriers, as tais barragens subterrâneas, recharge dams, por exemplo, temos o Fruta Galinhas, em Moura Ficalho, em Cargalão, quando eu fui visitar estava seco, e é uma pena, não é? As termas de Moura, salvo erro, foram sempre repuxantes, deixaram de o ser,
E a água da Alqueva provavelmente poderia ser uma fonte, através da barragem, com alguma não impermeabilização, para a recarga desse sistema aquífero mourificado. Temos aqui as soluções feitas, por exemplo, pela Alemanha, do Wasserkompetenz Center de Berlim. Temos os projetos que nós falámos, incluindo os que estão a andar agora, os Agrimar e os Prima. Temos os riscos associados e sabemos a preocupação da APA, e nós somos de facto um parceiro da APA nas preocupações que a APA tem. Não queremos prevaricar, nomeadamente o MEC, que é uma instituição ministerial, portanto é uma instituição de Estado, um laboratório de Estado, nem as universidades, e sabemos que eu disse no início que ia focar aqui, da Diretiva Quadra da Água, Artificial Recharge is recognized as one of the management tools which can be utilized by member states for the achievement of good groundwater status. E, portanto, porquê que a gente não consegue, neste momento, fazer isso? Risk assessment and risk management é o que a gente vai fazer. Termino com três slides, portanto, os meus 45 minutos mais dois ou três, portanto, o limite acho que era 50, mas também não tenho a noção, porque vou acabar. Nós temos feito isto também com os que sabem mais do que nós. E há muitos que sabem muito mais do que nós, nomeadamente Israel. E tenho aqui uns slides do Dr. José Kutka, mas temos tantos, o Yosef, temos tantos, o Ben Shabbat, temos tanta gente aqui que é a nossa amiga. São imensas áreas de infiltração. Tel Aviv bebe as águas das extrações, digamos, das etares, que rejeitam em sítio e têm uma captações centrais do Mekorot, que é parceiro dos nossos projetos. E temos aqui a bacias que fizemos em Corbá, portanto aqui foi na Tunísia, em Colonec, monitorizou e foi lá fazer bacias feitas pelos suecos, 1.500 metros cúbicos por dia, para combater a intrusão marinha que degradou a qualidade dessas águas subterrâneas, devido ao excesso de expresso um paliteiro em Corbá, portanto isto é a polícia de Corbá, a Itália é mesmo assim, a Inglaterra aqui também. E o que é que nós fomos fazer? Fomos ver o que é que se deveria fazer aqui e aplicar os nossos modelos matemáticos apresentados no 15º Ciclo de Lisboa, em que nós fomos mostrar o que é que aconteceria sem mar. E estas zonas azuis são zonas que estão abaixo do nível do mar. E então, isto é uma publicação que nós temos aqui com os nossos parceiros da Tunísia. E o que é que nós fomos dizer? Se tivermos, sem fazer nada, o ideal do mar, esta é a situação. Se pusermos 1.500 metros cúbicos por dia das estações de águas residuais de Corbá, melhoramos. Se pusermos 3.000 metros cúbicos por dia em três diferentes localizações, ou seja, 9.000 metros cúbicos por dia, lembram-se que eu dizia que no Crença Silos, só com aquela conduta eu tinha 4.500 metros cúbicos por dia, metade disto, eu consigo resolver o problema do nível do mar, do nível das águas, das groundwater, das águas subterrâneas abaixo do nível do mar. E agora, para finalizar, queria também estender o meu muito obrigado ao CR7, que foi engenhado e onde, pelas várias partes do mundo, a fazer assim os nossos parabéns, vindo a camisola número 7 do CR7, e os nossos melhores são para ser estimados nas alturas boas e más, e ele não está a passar por uma altura boa. E muito obrigado também a todos por esta terem participado aqui e estou convosco para o debate que se segue. Muito obrigado. Muito obrigado, João Paulo, mais uma vez, uma excelente apresentação e pelas ideias que deste. De facto, estas soluções mar são muito, neste momento, têm uma abrangência muito superior àquilo que foi no passado e, portanto, há aqui coisas muito interessantes. Não é só os abastecimentos, não é só reservar a água para o futuro, mas, por exemplo, este exemplo de poder combater a intrusão salina também utilizando este tipo de técnicas. Eu vou passar de imediato, portanto, a palavra ao João Santos, que vai dirigir a partir de agora o debate. E peço imensa desculpa, mas provavelmente ao 7:45 eu terei que sair, se estão a acabar antes. E peço desculpa a todos, despeço-me desde já de todos, se não tiver cá no final. Muito obrigado. Obrigado, Daniel Ferreira, também muito obrigado pela excelente apresentação.
Eu já disse aqui, então, a ação de debate. Eu tenho aqui uma questão, mas como sou moderador, vou deixá-la para o fim. Mas começaria pela ordem como foi colocada. E então, a primeira será a vez de João Simão Pires, que gostaria que pudesse cumprir com os 3 minutos de formulação da pergunta e depois o Engenheiro Lopes Pereira responder. Obrigado. Muito obrigado. Eu gostaria de começar por, antes de mais, aplaudir as excelentes apresentações que foram feitas até agora, principalmente do João Paulo. E a questão que eu coloco tem algumas alíneas. A primeira que não é crítica é em que medida é que o potencial de utilização, de captura de água para recarga de aquíferos se encontra quantificado ou não no nosso país, e em que medida é que isso já está vertido ou não quer nos planos de bacia hidrográfica, seja no plano nacional de gestão de integrada de recursos hídricos. Aqui é só perceber um bocadinho aí, porque eu acho que nestas coisas o importante é começar, e a minha percepção é que a recarga artificial de aquíferos em Portugal ainda é uma realidade inexistente ou incipiente. Aqui a questão, como o João Paulo sabe, eu sou uma pessoa que, pronto, acima de tudo, quer é perceber, é quem é que no futuro serão as entidades donas do problema e como é que funciona para elas a equação proveitos e custos neste tipo de questão. Ou seja, por exemplo, para uma Águas do Algarve, devemos ter efluente tratado que, para além da sua tradicional rejeição no meio receptor, há a ter a sua utilização como APR, água para reutilização, mas uma potencial utilização há de ser também para esta recarga de aquíferos. Como é que vai funcionar, como é que poderia funcionar para uma entidade desta natureza a fórmula de recuperação de custos? Aqui, não estou apenas a colocar a questão, mas admito perfeitamente que num futuro, para isto funcionar, tem de haver uma fortíssima intervenção da APA e das verbas arrecadadas através da taxa de recursos hídricos. Ou seja, eu acho que se fosse Águas do Algarve, se calhar, ao destinar efluente para recarga de aquíferos, se calhar não pagaria a TRH que paga agora para rejeição no meio receptor clássico. E se calhar teria de ir buscar ao fundamental, no fundo que é um mecanismo onde estão centralizadas essas verbas, se calhar algum suplemento para permitir a recuperação de algum custo adicional. Depois também pensar como é que isto depois funciona também com a Águas do Algarve, enquanto entidade que no futuro irá explorar este aquífero. E quem diz isto relativamente a Águas do Algarve, diz isto relativamente a outras entidades que no futuro sejam efetivamente as donas do problema, na medida que serão as gestoras deste tipo de projeto. Portanto, o que eu acho na apresentação de João Paulo Ferreira é que a ciência, a tecnologia é conhecida, é dominada. O que falta aqui é, digamos, pensar quem é que serão os futuros donos de obra deste tipo de projeto e como é que para eles verão a sua equação de custos e proveitos resolvida para dar, digamos, sustentabilidade e continuidade a este tipo de iniciativa. Enquadro isto numa preocupação, não sendo especialista nesta matéria, de ver o nosso país, por um lado, bem a procurar estimular soluções de reutilização de águas residuais tratadas, mas eventualmente com alguma precipitação para avançar para soluções de dessalinização, se calhar de uma forma prematura face a outras alternativas que, do lado da oferta, devem ser ponderadas, designadamente esta recarga de aquíferos. Muito obrigado. Posso responder, que é tão cumprida a pergunta agora? Faz favor, sim. Obrigado.
Pois, nós temos tido muito contacto com o João Simão Pires e com a PPA. Eu gosto imenso desta organização da PPA e do João, e temos tido assim, uma boa interação. A questão que acontece aqui não tem a ver com o conhecimento, com o retorno do investimento, não tem a ver sequer com aquilo que nós queremos fazer no Algarve. Eu falei para um mundo mais alargado do que precisamente Algarve, ou Alentejo. Falei para um mundo de discussão portuguesa. Como eu disse, a ABRHI do Brasil também divulgou, Cabo Verde divulgou, Angola, Moçambique, etc. Tem alguns problemas das diferenças horárias, mas, portanto, estão divulgados. De qualquer forma, o que acontece aqui, que eu disse ao Sr. Ministro, no último Conselho Nacional da Água, é secreto, existem transcritas, digamos, essas questões, é que precisávamos de uma capacidade de decisão. Isto está-me a parecer a primeira parte de Portugal-Marrocos, em que, como dizia o Marcos Mendes ontem, jogámos 45 minutos durante o jogo todo e Marrocos jogou 90 minutos. Na primeira parte não fizemos nada, estivemos à espera do acontecimento. E nós estamos aqui à espera do acontecimento. Eu fiz parte do UNEC, digamos, de todos os estudos do aeroporto. O Montijo devia estar pronto em 2017. Eu sou favorável à casa da segunda pista na capital, digamos, de Portugal. Independentemente seja de Viva, Alberto ou outra, tem que haver. Não pode aterrar um aviãozinho pequenino e o país parar. Com o aviãozinho que foi um pneu ali, não pode. Portanto, devia estar em 2017. Agora estamos a mais um ano a estudar umas novas soluções, quando o que nós fizemos antes é perfeitamente. Se fosse em Bangkok, o aeroporto estava construído, em Singapura também, na Alemanha também está. O que fizemos com técnicas dessas? Aqui estamos a discutir. E a questão aqui, para o Sr. Ministro, é a vontade política de implementar. E essa questão é complicada quando a gente vê os ministérios a irem inaugurar zonas de recarga artificial, e aqui não há a luz verde para avançar. Porquê? Porque não se conhece tudo. Só que, neste momento, existe, na análise à pré-posterior, estando nós em 2025, portanto, daqui a 13 anos, por exemplo, já lá estamos, e olhamos para trás e dizemos, aqueles técnicos, a PRH, né, professores universitários, há 13 anos, não conseguiram prever o que é que está a acontecer em 2025. Análise à pré-posterior, incluindo os conhecimentos científicos. Eu dei aulas disso com a Valadares Tavares, como disse há pouquinho. E o que é que acontece? É que, à medida que sabe mais, essas probabilidades de ocorrência reafetam a análise de bias e a gente pode corrigir a solução. Mas há outras situações de irreversibilidade, como na zona costeira, nas erosões costeiras, etc., que, uma vez rompido o cordão do mar, já tem um novo projeto feito para o cordão do NAR da Aveiro, focos florestais, flashes, etc., que estamos a decorrer, não se vai repor aquela parte do cordão do NAR. E, portanto, o que seria interessante aqui, digamos, na PPA, juntamente com as instituições que aqui estão presentes, todas, ninguém excluído, é mostrar que é possível avançar, como a Diretiva 4 da Água nos obriga a fazer. Mostrem que isto é possível. Eu estive a participar a 7 pessoas, ou 10 pessoas selecionadas da Europa para discutir a recarga de aquíferos em Bruxelas. Se deve ou não sair uma diretiva específica sobre o mar, e há uma série de países que se opuseram, nomeadamente Portugal, e não foi à semelhança da reutilização da água, foi separado e fizeram-se uma obrigatoriedade para as outras componentes, e agora, obviamente, nós temos que avançar e queremos avançar, não foi feito para o mar. Portanto, vai ser, obviamente, as pessoas que abastecem a água, que em certa altura percebem que o que está a acontecer é irreversível. Não estou a dizer que causa de subsidência de terrenos, mas aqui já temos papers publicados com o Instituto Superior Técnico, as relações das águas aqui da linha, que eu não vou dizer o nome, digamos, de onde está a ser acontecido, há subsidência aqui também na zona do Estado de Luz, pronto. Há subsidências, é um fenómeno natural, é que em Xangai, em todas as partes do mundo. Aqui o que é necessário é o avançar. Não temos tempo para esperar que isto se pense, como não temos tempo para esperar que algumas das barragens fundamentais se façam. Não é possível fazer isso. Porque se houvesse, como na Islândia, criminalização do Presidente da República e do Primeiro-Ministro, quando investiram mal as suas poupanças da Islândia, depois foram a tribunal, etc., julgado, aqui deveria haver, eu não estou a dizer que nenhum
nenhum de nós vá ao tribunal, mas eu evitei de fazer a inserção da uranina no aquífero para saber quanto tempo demorava a água a estar lá no 3-5. Porque eu, se puser essa água, se durar um ano, e se a seca for daqui a dois, a água já não está lá. Eu tenho um quilo de uranina comprado que não injetei porque foi vetado. Ou sabe, porque não me deixaram fazer. A mim, não. Ao Lameque e à Universidade de Málaga, que vinha cá especificamente para tirar essa análise. Portanto, o que é complicado aqui é não passar à parte a tal inovação para fazer. Agora, os custos, temos de facto custos, e está estudado, e portanto a pertinência da consideração dos custos que o João Simão Pires disse é real. Qualquer projeto requer essa análise. Temos custos de clóvio, que foi aquele ensaio que nós fizemos, foi o único que se fez deste projeto, da redução de 5, 10 centímetros e substituição ou não por outras partes, e portanto temos imensos, e temos a vontade dos atores de fazer. As águas do Algarve, agora na Comporta, digamos, tivemos a Câmara, talvez era de Moura, que dava 15 mil euros para entrar nesse nosso projeto, que não foi feito, de facto, para, digamos, se calhar o Moura ficar, etc. E, portanto, agora, neste debate, o que seria interessante, eu estou a roubar muito tempo, é que pudéssemos dar um passo à frente e que pudéssemos experimentar, não ser os últimos da experimentação com medo que alguma coisa não afete. A gente sabe que há novos poluentes, a gente sabe que há degradação da qualidade se injetarmos água de má qualidade. É para isso que se está a fazer a tese do doutoramento aqui. Vai sair um livro que eu vou fazer entre eu e a equipa toda, de agora até abril, onde os 12 doutoramentos só sobre qualidade que estão a ser feitos pela Europa toda, por top scientists do mundo, nomeadamente o Marcelo que está aqui, esses doutoramentos são sobre a qualidade, portanto, são para responder às perguntas que é preciso ser feito. Porque tem que haver uma vontade intergovernamental de 14 anos, como há na Austrália, no Canadá e nos Estados Unidos, em que todos estamos do mesmo lado, como existe na política externa. O ambiente tem que ter uma política intergovernamental, interpartidária, porque senão, quando chegarmos a outras situações de impasse, é assim. Era previsível o que aconteceu em Lisboa. Como eu disse, o Rui Perdigão retirou as pessoas da família do Rurgabit e foram salvas. E aquilo foi uma catástrofe. Há métodos, system of systems, que permitem ver. E a quantidade de água que está a cair e a direção, existe o meu amigo Ramiro Neves, o senhor técnico, com o Prestige, que viu para onde é que ia a poluição do Prestige, que não chegava à Foz do Minho e até à Biscaia. A gente tem conhecimento suficiente para implementar isso em qualquer parte do mundo. Seria bom que fizéssemos também em Portugal. Com as ajudas de todos, provavelmente isso vai passar a ser possível. Desculpem esta longuez, vou ser mais curto nas próximas. Mas o João Macia. Obrigado, João Simão Pires, temos depois, na sequência, três questões colocadas por o Dr. Stephen Thomas. Stephen, are you there? Yes. Trying to fix the... Hello? Must turn on your micro. Turn on, yes. Hello. Hello. Boa noite aos meus colegas. Swimming, Stephen. Thank you. Right. I joined tonight so I can understand the recharge systems in practice that have been installed in Portugal, because we install many in the UK, and I think our systems may not be as sophisticated as yours. We can install a system, 3 wells per day, so we do about 75 wells in about 3 weeks, and that system can absorb 2,000 cubic meters per day from 75 wells. So that's the type of system we put in. It's installed by 2 men, 1 machine, and it's very productive. So the question I have is, how many systems have been constructed in Portugal, let's say over the past 10 years? Let me answer you, because I've answered that question in Portuguese.
Yes, and then what type and size? It's not legal possible to do so. So even if they are, you are not able to say they exist, because it's just like building a dam. You need permissions, you need etc. to do that. Okay. So at the moment, just those research facilities that I have said, but I know that a lot of willingness to apply is available so far, because the scarcity, the drought, is, and then now the floods, is being seen that just water banking is absolutely needed. Yes, so what is needed, and I was telling about the National Council on Water, Minister is the president, is a requirement to go ahead. Yes, I think just seeing, being involved as much as I can with the Portuguese community, the water community, it's really a mystery to me why we can install many of these recharge systems. In fact, we have to by law in the UK. If you build a factory, you must have a system to take the water that lands on your roof and put it back in the ground. It's law. You cannot get permission to build a building without that. As a result, the systems are, it's in the market. And many companies put them in, and it's very successful. You are not able nowadays to buy things from Russia. If it's illegal, you can't do that. So, Mar, you are not able to put installations. So, UK is different from Portugal and from other member states. So, don't. You have a question? I can answer you. What is your question? Well, it was the type and size of the installations, and do the installations. 400. We have several. It's 400. Square meters in these boroughs in Rio Seco that we visit a lot of times. We have also those in Crença Silvas. We have those in São Bartolomeu de Messinas. And we have projected for the quality control of lagoon of leaders. In a, so we have several possibilities. And I know that you have very good technology, because we have done with the people, João Rosa, and then the people, we have a conference with you, so I know what you are doing. Yes, of course. From our project also. And so it's good. So what I'm willing to do now, and you are not able to help us because you are not anymore in the EU, so you are not able in the meetings to say it's working in UK because you are not there. So you have to find a different way, and I will say thank you to you if you can do so. Well, I hope I can. As you know, I'm working in Portugal as much as I can to help. And the society, the APRH, is an excellent society. So that's my question. I have here also from João Azevedo. João Santos was a little... Yes, thank you so much, Stephen Thomas. So the next question, a próxima pergunta é de João Azevedo, de facto. O João Azevedo coloca-nos aqui uma questão que tem a ver com dados se transferiu este conhecimento à APA, porque tem acompanhado os ciclos de discussão pública dos planos de gestão da cidade gráfica e repara que a APA é um pouco avessa a esta discussão. Por que será? A frase do João que eu tenho aqui é se este conhecimento foi transferido à APA. Sim. Esta pergunta, a resposta é naturalmente, não é? Porque nós temos um laboratório de Estado, onde é que faz é Estado, a APA é Estado, é o Ministério do Ambiente, portanto, obviamente, onde é que faz é governo, tudo o que faz também é APA. Mas mais ligado com isso, temos belíssimas relações, de facto, com a APA. Não é por causa da falta de relações ou de conhecimento que não faz. Eu fiz o capítulo Águas Subterrâneas, do livro de comemoração, não sei se é de 20 anos, do Conselho Nacional da Água, e o meu capítulo era sobre águas subterrâneas. E uma das partes fundamentais, se quiserem ver, está disponível, era falando sobre isso. Portanto, a APA também tem um capítulo seguinte, e agora a APA também faz parte do Conselho Nacional da Água, não é? Portanto, está sendo. É algo mais profundo e que tem a ver, como eu disse no início, com a
capacidade da solução de decisões para passar à prática, que é os 50 anos para discutir o aeroporto de Lisboa. Essa componente, no mundo em mudanças rápidas, o prazo tem que ser encurtado. Isto é um outro parte. Mas eu estou a falar neste momento apenas, aqui, como também estou a apresentar, como cidadão. Portanto, estou convidado como cidadão. Não estou a veicular nada que seja do Ministério, nem do MEC, nem da APRH, nem da PPA, que também sou sócio, e João mandou-me sempre os convites para as Assembleias Gerais. Eu estou a falar como cidadão interessado aqui, para se estes debates é isso que pretendem, né? Outros debates mais técnicos, científicos, eu queria ser um debate. O que eu gostaria de ver do debate, se me permitem fazer isso e vamos responder a todas as questões naturalmente, é formas de ultrapassar isso, mostrando, através de exemplos de aplicação noutros sítios, de parceiros equivalentes que estão ávidos de implementar isto, não é? Através de projetos de implementação que passam à prática o conhecimento. E, portanto, quando o povo foi escutado na rua, nos inquéritos, foi-se aqui pelo MEC. Temos aqui a economia social, a unidade territorial aqui, com sociólogos, psicólogos, etc., a funcionar no MEC. Fizeram intervenção comunitária e também eles disseram queremos. Portanto, houve uma espécie de linha de referendo feito aos agricultores, às confederações e também inquéritos à população. O que é que essas águas de pano? Já ouviu falar, etc. Incrivelmente, no Algarve ouviu-se falar muito. Porque, quando eu vim para o UNEC, não havia barragens de abastecimento de água no Algarve. Era tudo águas subterrâneas. Parece incrível, mas é verdade. Surgiu depois Funcho, Leica, portanto, as autoestradas da água, que eu partilho, que é bom. João Simão de Pires pode confirmar isso, se eu estou a dizer é verdade ou não. Tem esses conhecimentos todos, digamos, de longa data. E essa parte não havia sequer as águas especiais, eram só subterrâneas. Nas zonas que a gente estudou, estão seladas, que venceu agora, Monte Gordo, uma série de outros que causaram problemas, e, portanto, não tem nada contra a desalinização. Eu estava aqui a tentar dizer que, por exemplo, a desalinização num hotel do Algarve, que custa, se calhar, 100 euros por noite para uma família, essa família gasta, se calhar, 800 litros, não chega a um metro cúbico de água desalinizada custará qualquer coisa abaixo neste momento, mas por ordem de um metro cúbico, de um doente. Portanto, se a conta subisse de 90 para 91, ninguém prepara. E, portanto, na indústria provavelmente é assim, na agricultura já não é assim, todos os problemas que têm. Pronto, e a agricultura é 75% do consumo de água total. Portanto, sou favorável à dessalinização, à reutilização, novas fontes, etc. Porque não estou em conflito com nenhuma delas. Estou a dizer, esta também deve ser incorporada. É só essa questão que eu estou a dizer. Portanto, a APA tem conhecimento, de facto. Tem o Miguel Lutka, critérios essenciais necessários para simular uma bacia de recarga. Exato. Ok. Eu tenho, por acaso, se calhar vou fazer outra vez o share. Posso fazer, não é? Esse share da minha última parte. Eu não sei se isto vai ser disponibilizado, mas por mim tenho todo gosto nisso. Eu não passei tudo rapidamente, mas nós temos aqui várias indicações. E nesse projeto, que é o Agrimar, que a Teresa está aqui também, pode dar, a Teresa Leitão, pode dar, digamos, aqui algumas indicações. Sabe-se perfeitamente o que é que se deve fazer em relação a esses aspectos. E, portanto, onde é que existe o tipo de aquífero? A capacidade de armazenamento do próprio, digamos, das zonas subterrâneas, tem que haver, digamos, essa capacidade de meter água. A capacidade de extração, se a zona é mais argilosa, a passagem de água de um sítio para o outro fica dificultada, portanto tem que ser um aquífero com permeabilidade, transmissibilidade favorável. Portanto, tudo isso a gente faz com muita facilidade. Naquele ensaio que eu estava a dizer, traçadores de uranina, Manuel de Oliveira, que também estava aqui, fez precisamente os estudos de que quantidade deve ser posta à entrada para que
o sítio de detecção, que é o Piazão Três de Santo, aliás, tinha sido estudado pelas águas do Algarve, que a gente tem, digamos, muito boas relações, né? As águas do Algarve, a APA, ambiente do Algarve, né? Pelo Edith Reis, tinha feito também traçadores, portanto, queríamos confirmar essa situação. E, portanto, nós temos total, digamos, conhecimento dessas temáticas e, portanto, eu tenho aqui, posso tentar minimizar aqui e puxar uma outra área que diz isso. Mas sim, senhor, a gente tem e esses aspectos são totalmente possíveis. Sendo que não sugerimos que a água seja diretamente posta nas camadas subterrâneas, em confinamento, sem ser em confinamento, porque pode haver situações de não percepção de falha de qualidade. Nós temos visto, por exemplo, no Delta do Llobregat, em Barcelona, 17% das águas de abastecimento de Barcelona são águas de gestão de recarga de aquíferos, com a mesma carga de 17 metros de coluna de água, e de tempos a tempos tem que se fazer, digamos, a limpeza, digamos, dessas impurezas. E, portanto, funciona com total naturalidade 17%. No entanto, mesmo assim, há pouco tempo, houve aquela seca prolongada e, se não tivesse subido numa determinada altura já muito adiantada do tempo, teria sido abastecido Barcelona por navios cisternas vindo em Valência, vindo, portanto, de outras áreas. Aconteceu o mesmo, 3 milhões de pessoas, e aí o mundo ficou alertado, em Cape Town, eu nasci em Moçambique, Cape Town é relativamente perto, várias vezes a Cape Town, e não havia nem a gestão preliminar, precaucionalidade das águas subterrâneas e as barragens secaram. Criaram-se polícias de água, quem lavava os carros pagava 200 rands de multa, porque realmente não havia água, porque a norte da cidade de Cabo, que é uma área mediterrânica, ficava o deserto de Cabo. E aí o mundo assustou-se, que era uma mega cidade, uma cidade de 3 milhões de habitantes, que iria ficar realmente sem saber o que é que havia de fazer. E, portanto, esse exemplo não foi ainda devidamente incorporado. Mas se acontecer uma sequência de anos secos, felizmente parece que estamos a ultrapassar, nós vamos ter seríssimos problemas, digamos, de suprimento de necessidades, porque se calhar o Douro também fica, digamos, com alguns problemas. Em relação às cheias, é interessante porque o professor Luís Veiga da Cunha, foi aqui o meu chefe do núcleo de hidrologia hidráulica fluvial, quando entrei para cá, entrei para o outro, obras hidráulicas, o meu primeiro projeto foi descobrido de superfície de Guarabassa em Moçambique, para medir, mas dizia cheias, compra-se um metro de água a cedilho, esse metro é português, ninguém mexe. Quando houver, digamos, uma cheia, faz-se a laminagem da cheia aí, esse metro é nosso. Se houver falha, vamos buscar essa água lá. Isso era muito dito antes de haver a Convenção da Alcofeira, e também não fala muito dos valores mínimos em situação de incerteza. As cheias permitem armazenar água que faz falta retida à superfície, depois da evaporação, não é? É o caso que as águas subterrâneas não têm. E, portanto, o que se pressupõe fazer agora, nesses projetos de uma tese de doutoramento que vai avançar aqui também, que a Agmatiza está em curso, está aqui também o Vic, se calhar também pode dizer alguma coisa, é tentar fazer para o Alentejo, exemplo, já fizemos para as águas do Alentejo, digamos, um estudo do Marcos Ferreira, que esteve aqui no meu gabinete, no ao lado, infelizmente o Marcos Ferreira já não está entre nós, e o João Silva Costa, que eu conheço desde o lado do Programa de Investigação da União Europeia, ainda continua, penso eu, nas águas do Alentejo, a tentar ver que áreas tinham valências positivas para serem abastecidas para águas subterrâneas, as que não tinham, e fazer as condutas de interligação. E nós fizemos é um estudo para permitir o financiamento que permitisse levar isso para a frente. E realmente, esse estudo do MEC foi ganho esse financiamento. As águas do Alentejo estão de parabéns, digamos, também por esse sucesso. E, portanto, nós todos já temos muitos estudos feitos.
Mais uma vez, quando os estudos do aeroporto, nomeadamente, fazer a terceira travessia, risco de vulnerabilidade, o que é que acontece? Um caminhão cai do outro lado, não é o sistema aquífero, identificamos que havia da natureza redundância através dos apitares dessas águas de eventualmente poluição não passarem para baixo, na retirá-las, os drenos naturalmente terão que decidirem ao crescer, mas depois vimos a capacidade de impermeabilização natural. É que não existe, de facto, o problema, nós temos conhecimento disso. Portanto, neste momento, agora, uma pergunta que foi feita e que eu acho que é muito pertinente, Salvador João Simão Pires, é se está considerado nos planos de bacia. Todo este conjunto de conhecimentos está disponível para os planos de bacia, incluindo as soluções que se pressupõem a, digamos, o Estado, as soluções dos problemas que nós verificámos anteriormente. Imediatamente, quando nós dissemos, Salvador, mais de 3 centímetros de caimento no nível piezométrico em aquíferos para abastecimento, não é o anexo sujeito que não se faça, e depois passou a lei, e se houver um caimento muito grande, terá que ser reabastecido de alguma maneira, porque os aquíferos costeiros podem causar a intrusão marinha, não é? E esse problema da intrusão marinha, que infelizmente não é muito grave, não é grave, digamos, no país, mas pode vir a ocorrer numa altura mais para a frente. Os 1.500 km² da Península de Setúbal são totalmente abastecidas por águas subterrâneas. Foi minuciosamente estudado aqui no Lumé, vendo onde é que deveriam ser feitas as captações e tomando em atenção também a potencial cunha salina que existiria nas zonas da Caparica, portanto, até ao Meca, etc. Portanto, foi tudo feito isso. Portanto, temos um potencial incrível de conhecimentos. Ouvimos os nossos parceiros a dizer a poluição em Singapura é zero, não existe. Como é que eles fizeram? Tentaram tudo, experimentaram, deixaram de avançar com aquelas que deram piores resultados, e a gente aqui tem que fazer esses estudos. Mais uma vez digo que furos para inserção direta da água, não. Furos para inserção da água na zona superficial do solo, sim. As zonas cárcicas realmente têm uma capacidade, mas neste momento temos dúvidas de fazer. E, portanto, penso que seja necessário fazer o que a Espanha fez, em Dinamar, que é o estudo de toda a zona peninsular espanhola, portanto, excluindo Portugal, Andorra, Gibraltar e as Ilhas Baleares e as Canárias, onde se viu onde há propensão positiva para realizar a gestão da recarga de aquíferos. Com que tecnologias, de onde vem essa água, e qual é o grau de sustentabilidade previsível dessas águas? Portanto, Espanha já está a fazer isso, não é? E a Barcelona está a fazer isso, sei lá, eu não sei se é há 50 anos, mas há uma eternidade. E aqui, agora, penso que com o pontapé de saída aqui, será possível que nós possamos fazer esta evolução. Engenheiro, iríamos colocar à sua disposição a discussão dos slides. Sim, senhor, eu vou fazer isso, com certeza. Faço em PDF e mando. Pois sim. Muito obrigado, e também que informar que nos resta 20 minutos para o término de sessão, que estava previsto às 12 horas. Seguindo a sequência, gostaria de dar aqui um pouco a palavra à engenheira Teresa Leitão, se faz favor. Obrigada, João. Eu não sou engenheira, sou hidrogeóloga. Peço desculpa. Parabéns, João Paulo, pela apresentação. Eu gostava de acrescentar aqui duas ou três coisas ao debate relativamente às perguntas também que foram colocadas, que é, nós para fazermos a recarga de aquíferos induzida, temos que ter aqui três aspectos. Por um lado, temos que ter disponibilidade de água, por outro lado, temos que ter sistemas capazes de encaixar essa água, ou seja, não vale a pena fazer recarga de aquíferos num granito ou num xisto, porque não vamos conseguir armazenar nada. E, em terceiro lugar, temos que saber que técnica é que vamos utilizar. Em relação à disponibilidade de água, há aqui dois grandes grupos de água que nós podemos encaixar nos aquíferos. Por um lado, é a água da precipitação, que tem muito a ver com a água dos excedentes hídricos, que são as cheias que vão ser, como nós sabemos, cada vez mais recorrentes. E essa água é relativamente mais fácil de convencer que a vamos poder encaixar sem grandes problemas de qualidade, e depois há aquilo que são as fontes alternativas de água, de onde a água para reutilização, a famosa APR, tem aqui um papel muito importante a dizer.
A pergunta do Simão Pires, que é muito interessante, que ele é sempre muito pragmático, tem a ver de quem é que paga isto. Ora, cada vez que se faz uma obra neste país, por exemplo, um pequeno açude para aumentar a disponibilidade de água, quem é que constrói o pequeno açude? É quem está beneficiário desse pequeno açude. Portanto, nós o que temos que fazer aqui é ver quem é que são os beneficiários dessa recarga que nós propomos fazer. E a propósito dessa recarga que nós propomos fazer e também de uma outra pergunta que é feita por um João Azevedo, de, já estão identificados, nós temos um colega que creio que ainda está em linha, que é o Tiago Martins, aqui do UNEC, que está a desenvolver o seu doutoramento precisamente a mapear estes três fatores, com um sistema de suporte à decisão, portanto o fator da disponibilidade, a capacidade de fazer mar e qual é a metodologia mais adequada, está a fazer mapeamento de áreas regionais do país, portanto o tal Dinamarca, o João Paulo Lopes Ferreira estava a referir, e portanto nós vamos estar em condições de, no próximo ano, dizer claramente aonde é que se pode fazer essa recarga e com que técnica. E depois o que temos que ver, que faz parte do projeto Agrimar, que começou agora há uns meses atrás, é precisamente fazer acordos, portanto o Agri é de fazer agreements em recarga, em gestão de carga, vendo quem é que são os beneficiários e convencemos a participar em pagar esse mar, como acontece com qualquer infraestrutura que se faça para melhorar a qualidade. Portanto, claro que é essa a pergunta fundamental, Simão Pires, porque se não fazemos isto, depois fica-se sempre neste limbo de não saber. Pronto, e é um bocado essa a minha contribuição para a discussão. Obrigada. Obrigado, Teresa. Eu, antes de passar à segunda ronda, colocava a ver se alguém, porque há pessoas que estão já inscritas para a segunda ronda, alertava só pelo facto que temos mesmo mais 15 minutos, depois a sessão vai fechar, cumprindo aqui com o estipulamento do horário. Se ninguém tiver, eu antes de ingressar na segunda ronda, para terminarmos o resto do tempo, eu queria, portanto, temos aqui uma discussão no aquífero livre como os Gabas de Beja, da Gabriela Palma, penso que todos podem verificar, seria possível concretizar este processo? Não estará mais vulnerável? E pergunta. Posso só aqui tentar dizer uma coisa. Ao João Zedo, eu estava vendo, saltei a Teresa e vim aqui para baixo. João Zedo, sou da Zona Oeste, convidado, tem já identificado a maioria dos pontos de recarga dos aquíferos do Oeste. A resposta para esta pergunta é o seguinte: a identificação dos sítios depende daquele método que nós fizemos, que é o GABA-IFI, da disponibilidade de água, são uma série de variáveis hidrogeológicas mais variáveis, digamos, socioeconómicas. Isto é, se é possível ou não fazer a carga de aquíferos, por exemplo, numa zona de um perímetro de proteção, não é possível, portanto, tem assim uma série de situações. Nós estudámos as zonas do Oeste e, portanto, conhecemos bastante bem, digamos, os aquíferos, os sistemas, etc. No entanto, deveria haver um estudo detalhado e dedicado aqui, porque o que não foi feito é o tipo de tecnologia que se pode aplicar ou sugerir para ser feito lá. Que tipo de tecnologia? Se é bacias, se tem leitos alivionados, a quem pertence essas zonas, as bacias necessitam de terreno, portanto, se é uma zona urbana, é caríssimo, não é? O tal exemplo do Algarve, portanto, foi comprado pelas águas do Algarve, aquele pequenino território para a gente fazer a exploração, e de facto vimos que resultava, e os preços de Alberto têm 80 miligramas por litro de nitratos, tem que chegar aos 50. Portanto, de uma forma ou outra, a legislação obriga-nos a que a gente recupere de 80 para 50. A recarga de aquíferos que entra com água limpa da chuva é um dos fatores que faz. Portanto, há uma altura que a gente passa todo o nosso período de transição, os vários planos, e em 2027, todos os sistemas aquíferos, e também os superficiais, têm que estar em estado quantitativo e qualitativo bom, a não ser que a gente justifique que é uma coisa inerente, como nas forças São Miguel, que tem águas sulfurosas, etc. E, portanto, aí, se nós não recuperarmos essa qualidade, por exemplo, da Campina de Faro, e se nos disserem que cada ano não cumprindo o que a diretiva 4 durante 20 anos exigiu, né, que saiu em 2001 a diretiva 4,
vocês deixam de receber, sei lá, 3 mil milhões de euros. Instantaneamente, todos esses procedimentos seriam implementados. Porquê? Porque é muito mais barato fazer a aplicação da ciência para resolver o problema que não se podia fazer, não é? Quer dizer, capacitar o cidadão para não andar a mais de 120 nas autoestradas. Ninguém fez isso e continuou o desastre, digamos, das mortes em Portugal. Ao pôr aquelas câmaras que vêem dos dois lados e numa coisa média, eventualmente melhorou. Portanto, é a tecnologia que é necessário pôr aqui em prática para ultrapassar toda a característica agressiva que as alterações climáticas, eu preciso chamar variabilidade climática. Porque eu não sei se vai diminuir, se vai aumentar, se vai ficar na mesma. Sei que a forma como a precipitação cai vai prejudicar também nas zonas do oeste muito mais problemas do que existem hoje, não é? E, portanto, esse aspecto é um aspecto crítico. E, portanto, deveria haver no DRR ou noutro componente qualquer estudos feitos dedicados àquelas regiões para nós podermos ultrapassar. Isso é relativamente fácil. Tem que haver, é a luz verde, no intermitente, dizendo assim, vamos dar o benefício da dúvida a este conjunto de debate da APRH, Núcleo Regional do Sul. E, portanto, a partir de agora, vão mostrar que não vão provocar, com 90% de probabilidade, 80%, o que quiser, problemas a José, ou de deterioração da qualidade da água, que o estado dos acuíferos não vai piorar. E, portanto, nós estamos com a API, nós somos parte integrante do pensamento e do problema da APA. E eu tenho dito isso no Conselho Nacional da Água, dos projetos em que a APA, felizmente, digamos, é a nossa parceira. Agora, tem que haver na componente central uma vontade ministerial política a dizer avance-se. Bom, essa palavra é que eu pediria que saísse daqui, penso que com o tal livrinho do Conselho Nacional da Água, que eu mostrei, e que provavelmente vai ser público daqui a alguns dias, vai ser possível passar. Portanto, estou otimista. Engenheiro Ferreira, se calhar teríamos só aqui mesmo 10 minutos, colocando a questão da Gabriela, relativamente aos gatos de Beja. Gabriela Palma, no aquífero livre, como os gatos de Beja, seria possível concretizar este processo? Não estará mais vulnerável? É assim. Essa pergunta é pertinente, como todas as perguntas. A vulnerabilidade não é alterável pelo que se passa à superfície. É uma característica intrínseca do aquífero. Não tem nada a ver com o que nós fazemos da carga ou outra, o aeroporto ou qualquer coisa. O risco, sim. A vulnerabilidade é uma característica intrínseca. Essa vulnerabilidade serve para dizer o que é que está a acontecer lá dentro. Se a água que a gente mete é de 30 miligramas por litro, por exemplo, se a água que lá está é 100 miligramas por litro, eu não estou a meter água pura destilada, mas estou a meter água de melhor qualidade que outra, que vai ajudar a resolver o problema. Bom, esse aspecto, essa forma de pensar que tem que ser, digamos, alterada e mudada. Agora, as características dos gabos de Beja, ou dos outros aquíferos de Escusa, etc., de vários aquíferos muito bem estudados pela equipa do professor Costa Almeida, digamos, nos vídeos que fez e dos novos aquíferos que, entretanto, foram incorporados, além, tanto das zonas do maciço antigo, não é? Permitem que possa haver a carga artificial de várias maneiras. Pode ser as águas residuais de uma povoação que ninguém pergunta o que é que lhe acontece. E a pessoa diz, é posta numa linha d'água. Olha, essa linha d'água não pode ser. Essa linha d'água tem que estar em estado qualitativo bom. A diretiva 4 obriga. Então, para onde é que há de ir essa água? Bem, uma parte vai para a agricultura, nos novos protocolos, não é? Das águas não convencionais que estamos a fazer. E as águas que vão para o rio Trancão, ou que vão para o rio Tejo em Espanha, são as águas da diretiva 4. O que são só as águas subterrâneas que são, digamos, postas em causa por isso? É que essas etares projetam a água para algum lado, não é? Portanto, essa mudança desse paradigma é uma questão, digamos, de bom senso neste caso, e de mudar, porque as águas subterrâneas não são uma reserva estratégica apenas.
tal e qual como o Alqueva, não é uma reserva estratégica apenas. O Alqueva serve para desenvolver a riqueza alentejana tão bem mostrada nos últimos anos. E, de facto, pode ser que essa água da Alqueva, se alguém descarregou uma vez, se calhar não temos todos, mas penso que é uma vez, e, portanto, está a ser bem utilizada. Porque se não fosse utilizada essa água do Alqueva, ela despejava mais vezes. Nas águas subterrâneas tem que ser igual, para não haver o depauperamento dos sistemas aquíferos. Portanto, são reservatórios naturais. Esta nossa solução não vai mitigar tudo, porque dois terços do território são meios fraturados, não é? Portanto, onde for possível, é bem, por exemplo, sei lá, no final da Ilha, já existiam situações anteriores que foram feitas, no próprio Teresa Silva, da zona que nós estudámos, havia uma barragem e alguém visionário que resolveu colocar um muro. Quando enche a barragem, aquilo entra toda pela zona cacificada de superfície, tais 4.700 metros cúbicos por dia. Houve, antigamente, digamos já aí há 70 anos, alguém que fez um murete de experimentação, os tais famosos portugueses das caravelas. Agora, digam, jogam atrás e não avancem porque eles podem ser perigosos, a gente perde o jogo. Este jogo a gente tem que ganhar. Angelo Ferreira. Muito obrigado e desde já pedindo desculpa pela intervenção, mas de facto temos ação mesmo programada para cumprir com o timing. Pedindo desculpa também ao João Simão Pires, que está com a mão levantada já para a segunda ronda, mas haverá certamente outras oportunidades. Eu deixei o e-mail nosso do Núcleo Regional do Sul aí no chat. Portanto, qualquer questão que queiram colocar adicionalmente, depois endereçaremos ao Angelo Ferreira, que fará o gosto certamente de responder. Com todo o prazer. E principalmente mandar-lhe aqui um grande abraço a Angelo Ferreira pelo aniversário tão importante da sua carreira e agradecer obviamente a todos a vossa presença. Contem com o Núcleo para levar à discussão pública aquilo que seja um dos temas mais importantes a debater na região sul do país. Representamos o Alentejo e o Algarve. Teremos aqui outros tópicos na manga, digamos assim, para lançar em breve e para chegar à mínima lista que agora recolhemos também, dando-vos a vossa autorização para poder-vos fazer chegar estes ciclos que pretendemos aqui para o próximo ano. Eu também sugeria ao João Santos, que eu já fiz isso, também lhe posso mandar, que copiasse o bate-papo, o chat. A gente chega aí e seleciona sim. Esta parte toda e fica giro. Eu também acabei de fazer isso. E agradeço a vossa presença e vou ser um assíduo ouvinte dos próximos debates. Muito obrigado. Um abraço a todos. Muito obrigado. Muita saúde. Obrigado. Obrigado.